Ah, pode começar, tá? Bom dia a todos que estão aqui presentes e aos que na nossa sala aqui de transmissão, que daqui a pouco vocês vão acompanhar. Eu sou Maria Luísa Carcereri, sou arquiteta do Serviço de Educação Patrimonial do Departamento de Patrimônio Histórico da Casa de Oswaldo Cruz. E para iniciarmos essa apresentação da atividade, eu gostaria de informá-los que a gente busca ampliar o acesso ao conteúdo e, por isso, estamos contando com recursos de acessibilidade, como os intérpretes de Libra, Sheila e Edécio, que estão aqui com a gente hoje, e a quem eu agradeço a presença. Nesse mesmo sentido, eu também vou iniciar a minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, 40 anos, relativamente alta, eu tenho cabelo louro escuro, um pouco abaixo dos ombros e que está solto, uso óculos de armação marrom e uma blusa vinho estampada de manga curta. Bom, esse evento que nós estamos iniciando aqui hoje, essa palestra Estudos Científicos para a Conservação de Pintura Mural, ela faz parte de um ciclo de palestras aberta ao público no âmbito do Programa de Educação Patrimonial vinculado à obra do Pombal. É uma obra que está acontecendo aqui de restauração no campus da Fiocruz Manguinhos, e nós aproveitamos a oportunidade para convidar todos vocês a ficarem atentos, às nossas transmissões e à divulgação das nossas atividades. Dentre essas atividades, eu queria destacar também o programa de visitas guiadas à obra do Pombal, chamado Canteiro Aberto, que já está com as inscrições abertas pelo e-mail oem@fiocruz.br. Maiores informações vocês podem solicitar também por meio desse e-mail que eu acabei de mencionar, e essa informação também vai ficar fixada no nosso chat aqui de atividades. Essa ação de visitação à obra se constitui como um calendário de visitação para que a comunidade Fiocruz, profissionais do campo da preservação e áreas culturais afins e a sociedade em geral possam conhecer os aspectos históricos e as técnicas de conservação e restauração praticadas nessa intervenção. Essa atividade é realizada de forma conjunta pela equipe do Departamento de Patrimônio Histórico da Casa de Oswaldo Cruz e pela construtora Biapó, empresa executora da obra, representada pela arquiteta residente Isabela Rocha e os seus colaboradores. Essa atividade que a gente tem aqui, eu não posso deixar de agradecer, tanto a presença de vocês quanto dos nossos ilustres palestrantes, que vão ser apresentados em breve, mas também agradecer a todos os parceiros, que contribuem para a realização de todas essas atividades, dada a dimensão dos esforços que são necessários para que a gente possa estar aqui hoje e para que o conjunto de ações, possa ser realizado. A restauração do Pombal e as ações de educação patrimonial, elas são uma realização do Ministério da Cultura e do Governo Federal, em conjunto com a Casa de Oswaldo Cruz, e contam com o apoio de patrocinadores, a quem agradecemos. O apoio financeiro do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, e o patrocínio do Instituto Vale, BASF, Enalta e Bayer, por meio da Lei de Incentivo por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura. Agradecemos também todo o apoio da direção da Casa de Oswaldo Cruz e os esforços de seus diferentes departamentos, em especial ao Departamento de Patrimônio Histórico, à equipe do Serviço de Educação Patrimonial, que trabalha continuamente para a realização, desse programa de educação patrimonial e da obra do Pombal, e também agradecer à assessoria de comunicação da Casa, a equipe de informática, né, que nos auxilia em toda essa transmissão, e a SPCOC, que é responsável pela gestão cultural do projeto. Muito obrigada a todos vocês. Então, agora eu vou dar início, né, às primeiras falas da nossa palestra Estudo Científico para a Conservação de Pintura Mural, convidando a arquiteta Carla Coelho, que é assistente técnica da Vice-Diretoria de Patrimônio Cultural e Divulgação Científica da Casa de Oswaldo Cruz, para fazer uma fala em nome da direção da casa, e também a arquiteta Cristina Coelho, do Departamento de Patrimônio Histórico da Casa de Oswaldo Cruz, que fará uma apresentação dessa palestra, uma contextualização, e também dará início à mesa convidando os nossos palestrantes e debatedor para que a gente dê continuidade à atividade. Muito obrigada pela presença de todos vocês aqui que nos acompanham, e lembrando que o link
para a emissão dos certificados, ele vai estar fixado aqui no nosso chat somente durante a transmissão do evento. Então, fiquem atentos para o preenchimento durante esse período, porque depois ele vai ser desativado. Muito obrigada a todos vocês, uma ótima atividade, e vamos dar início com a fala de Carla, por favor. Olá, bom dia. Eu vou começar também com minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, de 43 anos, cabelos castanhos na altura dos ombros, óculos vinho, de armação vinho, e estou usando uma blusa estampada, preta e creme. Eu gostaria então de falar em nome da direção da Casa de Oswaldo Cruz, cumprimentar minhas colegas aqui, né, de mesa, Maria Luísa. E Cristina Coelho, cumprimentar e parabenizar pela organização desse evento, parabenizar a equipe do Departamento de Patrimônio Histórico, né, envolvida nessa iniciativa. E gostaria de cumprimentar também, né, os palestrantes do dia, Milene Gil, Gláucia Martins e Vinícius Queiroz. Eu vou falar rapidamente um pouco sobre a nossa parceria, né, com a Universidade de Évora. Então, a Fundação Oswaldo Cruz tem já há alguns anos, né, um acordo de cooperação com a Universidade de Évora, e no âmbito dessa cooperação, várias atividades importantes têm sido realizadas. Então, agora em setembro, a gente acabou de realizar, por exemplo, uma segunda oficina de investigações científicas para o patrimônio cultural, quando recebemos pesquisadores do Laboratório Hércules aqui no campus Manguinhos, né, e tivemos a oportunidade, né, de reunir várias equipes representantes dos acervos da Fiocruz e também estudantes de pós-graduação, parceiros de outras instituições aqui do Brasil, né, para uma semana assim muito intensa, né, de aprendizado e de trocas, né, com a equipe do Laboratório Hércules. Também tivemos recentemente uma série de webinars, né, que foi oferecido no âmbito da disciplina de Ciência do Patrimônio, organizado pelos colegas Inês Andrade, Elizabeth Chagas e Chaves, desculpa, e Neuvânia Guetti. E para o futuro, né, temos uma perspectiva de várias outras iniciativas e essas trocas, como, né, aqui que vai acontecer aqui hoje, né, com essa discussão e troca de experiências, é muito importante, né, para a instituição e para, enfim, para as pessoas, né, que trabalham com patrimônio cultural aqui, né, no Brasil, e que têm a oportunidade, então, né, de ter essa aproximação maior, né, com as atividades realizadas pelo Laboratório Hércules. Então, para o futuro, né, a gente tem outras iniciativas já sendo planejadas, como intercâmbios, né, de docentes, alunos e conservadores, né, com visitas técnicas ao próprio Laboratório Hércules. Outra série de webinars e publicações conjuntas. Então, essa é uma parceria que tem sido muito frutífera, né? Tem gerado assim muitas repercussões extremamente positivas, e eu agradeço então a disponibilidade, né, mais uma vez, para a gente estar aqui hoje, né, reunido para conversar e trocar um pouco, né, dessas experiências. Então, mais uma vez, parabenizo a equipe responsável pela organização do evento e desejo, né, uma boa manhã de trocas. Bom dia a todos e todas. Eu sou então a Cristina Coelho, né, que a Maria Luísa comentou no início. Eu vou então fazer uma contextualização, das palestras que nós vamos assistir em seguida. Iniciando então com a minha autodescrição, eu sou uma mulher branca. De estatura baixa, cabelos castanhos claros, acima curtos, né? Uso óculos de aro escuro, e estou vestida com uma blusa também estampada, azul e branca, e estou num local com fundo branco atrás de mim, né?
Eu sou arquiteta do Departamento de Patrimônio Histórico, a ideia, né, de eu participar e falar um pouco, né, fazer essa apresentação da palestra, é exatamente em função da minha colaboração, ao trabalho de a pesquisa de doutoramento de Gláucia, Martins, que vocês vão ouvir, durante o evento, né? E porque foi a escolha do tema da Gláucia, né, de doutoramento, partiu de uma sugestão que eu fiz à Milene Gil, que vai iniciar, né, a fala nessa mesa, e eu vou apresentá-las daqui a pouco, mas em função do conhecimento de uma coordenação que eu fiz, de um curso de afresco, de 2013 a 2016, em que foram realizados pelos alunos desse curso vários murais em afresco. E como a Gláucia tinha o interesse de realizar uma pesquisa, né, do ponto de vista aí, no campo da química, mas relacionada à arte, né, em murais, a Milene, então, me procurou, com intenção de que a pesquisa da Gláucia pudesse trabalhar esses murais realizados pelos alunos. No entanto, ela gostaria de trabalhar a questão, né, do comportamento dos materiais ao longo do tempo. E os murais eram muito recentes, não apresentavam ainda naquele momento patologias. E como durante o curso, eu fui procurada por uma pessoa chamada Hilda Neuberger, que é a filha da pintora cuja obra, então, a Gláucia, né, está realizando a pesquisa, porque ela soube da realização do curso de afresco e gostaria e estava buscando colaboração, ajuda, para pensar formas de garantir a conservação de um mural que a mãe dela havia realizado no Rio de Janeiro, e que hoje fica na sede de uma empresa que havia sido da família dela, mas que hoje em dia não é mais, né? Enfim, tentamos algumas alternativas, sem sucesso, e quando fui procurada por Milene, né, para pensar e ajudar a pensar nesse o que seria esse tema, me consultando sobre a possibilidade de fazer sobre os afrescos, eu coloquei as questões e sugeri, então, que elas avaliassem esse mural e que poderia ser talvez um objeto de estudo, sim, né, para a Gláucia. Enfim, então eu gostaria só de fazer essa contextualização e que então essa minha participação, né, para além da sugestão, ela também está vinculada a esse convênio que a Carla comentou, porque como é uma parceria entre uma ação, né, o técnico, que no caso seria eu, da Casa de Oswaldo Cruz, com um projeto que está sendo desenvolvido, né, pela Gláucia, uma pesquisa mais orientada por professoras do Laboratório Hércules, como a Milene, e a Tereza, são outras professoras, elas vão falar. Então, isso gerou essa parceria, né? Eu acho que nós falamos que é uma conjunção interessante, porque, enfim, concentra, né, os interesses e as colaborações. A minha colaboração nesse trabalho, ele é bastante de interlocução, principalmente entre as pesquisadoras e a empresa, responsável, né, pelo prédio onde se encontra o mural. Enfim, então eu acho que era um pouco isso que eu gostaria de estabelecer, né, essa relação, dessa ligação. Então agora eu vou apresentar os palestrantes. É importante dizer que nós vamos ter duas palestras, né, uma da Milene Gil,
que vai apresentar o projeto Almada, que abriga a pesquisa da Gláucia, que ela vai apresentar sobre os murais, então, da Gilda Neuberger, e também a palestra da Gláucia, que vai falar, então, dessa pesquisa específica, né? E a gente vai ter, então, Vinícius Gomes, Vinícius Queiroz Gomes, que foi aluno desse curso de afresco que nós realizamos na Casa de Oswaldo Cruz, e vai, então, fazer a mediação e estimular aí o debate ao fim das duas falas. Então, eu gostaria vou apresentar, então, a Milene Gil, que vai fazer a palestra Projeto Almada, uma abordagem transdisciplinar ao serviço da conservação e restauro e história da arte. Ela é investigadora do Laboratório Hércules da Universidade de Évora e é membro integrado também deste laboratório, né, que é associado ao laboratório IN2 PAST e Cátedra CITI o Macau, em Patrimônio Sustentável. Ela é especialista em Ciências do Patrimônio, na área de pintura mural, possui bacharelado e licenciatura em Conservação e Restauro, doutoramento em Teoria Histórica e Técnicas da Produção Artística e pós-doutoramento em Ciências do Patrimônio. Tem mais de 20 anos de experiência na área de pintura mural, em Portugal e no estrangeiro. Milene é a principal investigadora do projeto O Desvendar da Arte da Pintura Mural de Almada Negreiros, estudo científico das técnicas pictóricas, dos materiais e de diagnóstico como guias para sua conservação e usufruição, e orientadora da tese de doutorado Arte e Química, uma caracterização transdisciplinar no estudo das obras a fresco e falso fresco de Gilda Neuberger, que vai ser apresentada pela Gláucia. E nós, então, teremos a Gláucia Wenzeller Martins, que vai fazer a palestra sobre arte e química, uma caracterização transdisciplinar no estudo das obras a fresco e falso fresco de Gilda Neuberger. Gláucia, ela é servidora da Universidade Federal do Rio de Janeiro e atualmente está vinculada à Universidade de Évora, né? Especificamente ao Laboratório Hércules, em função da sua pesquisa de doutoramento. A Gláucia, ela é, então, doutoranda em Química pela Universidade de Évora, mestre em Ciências em Química pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, formada em 2017, licenciada em Química pela Universidade do Grande Rio, Unigran Rio, também em 2017, bacharel em Química pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, técnica em Química e acabamento têxtil pelo Centro de Tecnologia da Indústria Química e Têxtil do SENAI. A Gláucia é funcionária da UFRJ desde 2012 e atualmente em licença para doutorado. Nessa instituição, ela é técnica responsável pelo Laboratório de Instrumentos e Pesquisas do Departamento de Química Inorgânica e tem experiência em espectroscopia vibracional e eletrônica. Bom, e chamo também o Vinícius Queiroz Gomes, que é da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que vai fazer a mediação das duas falas. O Vinícius, ele é bacharel em pintura pela Escola de Belas Artes da Universidade Federal do Rio de Janeiro, é mestre em ciência da arte pela Universidade Federal Fluminense e doutorando em Belas Artes e Desenho na Faculdade de Belas Artes da Universidade de Lisboa. Professor assistente, 40 horas, e atual coordenador do curso de graduação em Belas Artes da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Ele atua na área de artes, com ênfase em desenho, pintura, pintura mural e teoria da arte. Bom, então agora eu deixo a mesa com vocês para iniciarem essas falas. Então, Milene, por favor. Milene, seu microfone está fechado.
Bom dia, peço desculpa. Pode tornar-se, eu estava a dizer que pode ser um bocado confuso, estou na janela da Gláucia, mas é porque a minha janela não abre e eu gostaria que vocês me vissem, não é? Por isso, agradeço as palavras já que nos foram dirigidas, tanto ao Laboratório Hércules, como à minha pessoa e à pessoa da Gláucia também. E só dizer à Cristina Coelho que realmente foi, tem sido uma parceria muito boa, que eu acho que vai ser muito profícua e para agora e para o futuro. Em relação à minha participação, nesta palestra, é com muito gosto que a aceitei. Vou então descrever muito brevemente, não é? Eu sou uma mulher branca, com algumas chardas e sinais. Tenho o cabelo cor de laranja, mas não é a minha cor de origem. Eu sou uma morena disfarçada de ruiva há muitos anos. Tenho o cabelo ondulado, que está preso numa espécie de coque. E tenho o que as pessoas dizem normalmente um sorriso fácil. E é com esse sorriso que eu queria começar então a minha apresentação. Vamos então, vou então partilhar a tela. Peço desculpa, mas não sei. Não sei, só um bocadinho, porque ela não está a fazer desde o início. É que ela não está. Está em módulo de apresentação neste momento. O que é que ela não está a fazer desde o início? Não, isso. Não está, não, ela não aparece. Peço desculpa, estamos aqui a ter um problema técnico que vamos tentar resolvê-lo fora do. Ah, tá. Peço desculpa porque há qualquer problema. Ela chegou a abrir a apresentação, mas depois ficou branca. E correu tudo muito bem. Isto é aquelas coisas de última hora Mas vai dar tudo certo. vai dar tudo certo. É preciso é ter calma. Já. Em princípio, vamos lá. Ah, agora, pronto. Agora, em princípio, estará bem. Então, vamos lá novamente compartilhar a tela. Fechar, compartilhar a tela, exato, compartilhar e, em princípio, agora está tudo bem. Perfeito, perfeito. Perfeito. Eu, como a Cristina diz, eu sou a PI, a investigadora principal deste projeto Almada, que tenho muito gosto em vos apresentar. E antes de mais, desejo a todos os que estão online também um bom dia. É um projeto que é académico, que é transdisciplinar e que tem como foco o estudo da arte de pintura mural de uma das principais figuras da arte portuguesa e da cultura portuguesa do século XX, que é Almada Negreiros. Almada Negreiros foi, digamos, um artista que nasceu em 1893 em São Tomé, faleceu em Lisboa em 1970 e tem uma carreira longíssima, de cerca de 58 anos de carreira. Ele iniciou a sua atividade muito cedo como desenhador. Ele ainda tinha apenas 11 anos quando ele começou a desenhar e este desenho depois percorre a sua carreira. Era, no fundo, o que nós também nos chamávamos uma carreira que foi muito multifacetada e muito versátil. Ele é o que nós chamaríamos de um humanista, porque ele não só foi um artista, ele foi um pensador, ele foi um crítico, ele foi um escritor, ele foi um ator, ele foi coreógrafo. E no que toca, pois, às expressões artísticas, eu acho que não há nenhuma expressão artística ou nenhum material que ele não tenha experimentado, entre os quais a pintura mural. E este projeto dedica-se, sobretudo, ao legado da pintura mural que ele nos deixou na cidade de Lisboa. E para apresentar e para início de conversa, gostaria de vos mostrar então o vídeo promocional do projeto, após o qual continuaremos então a conversar sobre este assunto.
Entre 1938 e 1956, Almada Negreiros, um dos maiores artistas portugueses do século XX, pinta na cidade de Lisboa 5 conjuntos de murais considerados obras-primas da arte moderna em Portugal. Entre as obras mais conhecidas encontram-se as pinturas da antiga sede do jornal Diário de Notícias, as da sala de espera da Gar Marítima de Alcântara e da Gar Marítima da Rocha do Conde de Óbidos. Hoje, longe do olhar do seu criador e das gentes que alheias passam em seu redor, são testemunhos silenciosos que importa conhecer para preservar. Todas as pinturas murais de Almada estão classificadas como frescos, mas esta poderá não ter sido a única técnica pictórica utilizada. Almada Negreiros era um experimentalista por natureza. Conhecer as técnicas, os materiais, as metodologias por ele empregues vai ajudar a entender a gênese e a sua evolução como pintor muralista, as repercussões que as suas obras tiveram entre os seus pares e nas gerações sucessivas de artistas e, não menos importante, vai permitir um entendimento global da sua obra, do seu estado de conservação, para a sua manutenção e salvaguarda futura. Este é o objetivo do projeto O Desvendar da Arte da Pintura Mural de Almada Negreiros, que propõe um novo olhar que une a história da arte às ciências do património cultural. Os resultados desta investigação, com 3 anos de duração, constituirão um importante passo em frente no conhecimento, valorização e conservação da arte mural de Almada Negreiros e rampa de soluções inovadoras para a sua usufruição. Aqui temos a localização dos 5 núcleos pictóricos a estudo na cidade de Lisboa, tendo 2 no centro e 2 mais situados na zona ribeirinha. E agora, a partir de agora, eu vou-vos apresentar um pouco caso a caso, só para terem um contexto mais concreto das pinturas a estudo. Aqui, o primeiro núcleo de pintura mural, que é de data de 1938, foi realizado na Igreja de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, apesar daqui Almada Negreiros ter feito uma obra maior. A pintura mural restringe-se a pequenos apontamentos, é aqui que realmente é a gênese da sua atividade como pintor muralista e da sua colaboração profícua com o arquiteto Porfírio Pardal Monteiro, que o levará depois para outros trabalhos também na cidade de Lisboa, nos trabalhos seguintes. Aqui o Almada Negreiros é conhecido sobretudo pela sua obra de vitral, que, como podem ver, ocupa a maior parte, quase todas as paredes são rasgadas por vitrais e são todos da autoria de Almada Negreiros. Em relação à pintura mural, como vos mostrei, são somente pequenos apontamentos, ainda muito gráficos, muito simples. A sua grande obra de pintura mural começa aqui no Diário de Notícias, que também é da autoria do arquiteto Porfírio Pardal Monteiro, que era um dos arquitetos mais prolíferos na cidade de Lisboa nesta época, na década de 40 e 50. E neste edifício, que estava a ser construído para albergar um dos jornais que ainda hoje é famoso em Portugal, que é o Diário de Notícias, Almada Negreiros é convidado pelo arquiteto para decorar o hall de entrada ao público. Ora, tratam-se, aqui temos as 4 pinturas e depois temos uma do lado oposto, não se vê daqui, e todas estas pinturas, no fundo, tinham que ser alegorias ao trabalho de um jornal. Eu mostro aqui a sala como eu a encontrei em 2017 e depois aqui como ela quando foi inaugurada em 1940. E porquê? Devido a uma grande importância. Devido ao facto destas duas paletas cromáticas terem sido encontradas atrás destes armários em madeira, tinham sido encostados à pintura após o seu término. Ora, o que é que são estas paletas cromáticas? Normalmente nós estamos habituados, nem pintores de cavalete, deles fazerem os testes com os pigmentos, com as tintas, nasquelas paletas em madeiras, que depois muitas vezes são objeto fundamental para os estudos de ciências do património anos mais tarde. Neste caso, no caso de pintores muralistas, isto é extraordinariamente invulgar, porque mesmo que os pintores muralistas façam
Testes, normalmente esses testes depois são destruídos, não sobrevivem, não é? E neste caso é extraordinariamente interessante, o que também já mostra a mente do Almada Negrejo, que sabendo que iriam encostar uns armários à parede, deixou as duas paletas cromáticas. E estas duas paletas cromáticas caíram no esquecimento, sendo redescobertas na década de 90, quando os primeiros trabalhos de conservação e restauro foram aqui feitos, aqui nesta pintura do Planisfério. Planisfério, esta pintura é o ex-libris do Diário de Notícias, porque é a primeira pintura na técnica do fresco, segundo as palavras do arquiteto Porfírio Padal Monteiros, e agora também vos posso dizer que sim, que a gente também já fez esse estudo. Na altura só sabiam que era, tinha sido classificada como tal, e é monumental. Estamos a falar de uma pintura com cerca de 13 metros por 5 metros. E porquê? Também da sua importância. É porque não podemos esquecer, a Almada Negrejo era um autodidata. A Almada Negrejo não tinha tido formação em Belas Artes. Por isso ele aventurou-se no campo da pintura mural e aventurou-se logo com uma obra monumental. Porque as outras pinturas que vocês viram atrás eram pequenos apontamentos, eram pintura mural a seco. E aqui, esta ex-libris é extraordinariamente interessante, porque não só foi feita à moda da cartografia medieval, mas depois da fauna e da flora de cada país, mas depois com elementos da contemporaneidade e depois com pequenos toques também, com a Almada tinha um humor muito particular, pequenos toques de humor, que neste caso eu não resisti a colocar, que é, quem não conhece O Nascimento de Vênus, de Botticelli, não é? Que neste caso, como ele a pintou no Polo Norte, com certeza tinha que proteger do frio, então pôs a Vênus com uma mantinha. E estes pequenos apontamentos são deliciosos e percorrem todas as obras de Almada Negrejo. E isto também é uma característica dele, é realmente este lado de humorista que ele tem e que imprime também às suas obras. Daqui do Diário de Notícias, ele então passa com o mesmo arquiteto, o Porfírio Pardal Monteiro, vai trabalhar com este arquiteto para as gás marítimas de Alcântara, que estão à beira-rio, e que são duas, a Alcântara e Rocha de Condóbicos. Estas aqui são a de Alcântara e nós estamos a falar a decoração também de um salão, que era o salão de embarque na altura, agora chama-se o Salão Almada. Estamos a falar de 8 pinturas de escala monumental, com cerca de 6 metros por 3,5, a cerca de 1,80 m do chão, em que ele retrata não só legendas do folclore popular, digamos, português, mitológicas também, mas também o dia-a-dia, retrata o dia-a-dia e a dureza do dia-a-dia. Temas que hoje em dia também são bastante comuns em obras contemporâneas, mas que na altura não eram. Por isso, Almada Negrejo não só era experimentalista, mas também era desafiante. Era desafiante também no conteúdo e nas formas representadas. Mais ainda, o fez na Gar Marítima da Rocha, que está deslocada a cerca de 1,5 km desta primeira, em que aqui, digamos, temos aqui o epítome, o expoente máximo da sua arte como pintor muralista e como artista em si, porque ele aqui não ousou, digamos, de dar apontamentos, inspiração cubista, no fundo, apontamentos de modernidade às suas obras, muito diferente do que ele tinha feito até ao momento, e como também ousou nos temas representados. Ele aqui aborda a imigração, ele aqui aborda novamente a pobreza, ou seja, temas que hoje são muito atuais e que são muito batidos, na altura não eram e que não agradaram, não apreciaram de forma alguma as entidades do regime ditatorial que nós vivíamos na altura. Por isso, estas obras estiveram ameaçadas de destruição após a sua conclusão. E se não fossem altas patentes da cultura da época que apreciavam a obra de Almada, que viam realmente a sua importância e relevância, não só no contexto nacional, mas já internacional, estas obras tinham sido destruídas, com consequências até nefastas para o próprio Almada Negrejo. Após este culminar, Almada Negrejo faz outras coisas, pequenas pinturas mais pequenas, uma delas é esta de 1956, fez outras duas, uma para os Correios e para uma pastelaria na Baixa de Lisboa, que foram destruídas enquanto ele ainda era vivo, mas também fez para os Correios da Aveiro, que também foram destruídas enquanto ele era vivo, e por isso este é o último núcleo a estudo que subsisto, que é na Escola B.E. Patrício Prazeres em Lisboa, hoje em dia um liceu, mas que na altura era uma escola politécnica. O projeto, como vocês viram no vídeo, tem um objetivo principal que se desdobra depois em três objetivos de facto, que é a produção de novo conhecimento sobre os materiais e as técnicas
pintura e condições atuais, efetivamente, sobre as obras, do ponto de vista da técnica dos materiais e da sua análise científica. Tínhamos alguns apontamentos já derivados de intervenções feitas pelo Instituto José Figueiredo, mas não havia um estudo sistemático do primeiro ao último, e por isso achámos que, tendo em conta que estamos no laboratório Hércules, que tem uma panóplia de instrumentação, não só aqui no laboratório, mas também in loco para levar in situ, achámos que realmente era a altura ideal para revisitar todos estes núcleos, que no fundo estamos a tratar cerca de 22 murais, e fazer, digamos, um estudo mais sistemático dos mesmos para apuramento realmente da sua evolução, da sua gênese e da sua evolução como pintor muralista. Outro ponto extraordinariamente importante, e sendo eu conservadora restauradora de pintura mural, apesar de há 10 anos para cá faço ciências do património, mas a minha formação base é conservação e restauro, é a parte da salvaguarda. Ou seja, os murais têm problemas, mas temos que saber, antes de intervir, tem que se realmente fazer um mapeamento, tem que se fazer um levantamento do seu estado de conservação, das anomalias presentes, das suas gênese, para depois poder delinear formas, as melhores formas de tratamento e dar todas essas indicações, trabalhando em conjunto com as equipas de conservação e restauro. E realmente estas primeiras levantamentos deram logo origem a uma ação SOS, e agora no futuro vão dar origens, sempre a trabalhar em conjunto, vão ser intervencionadas as GARs pela World Monuments Fund, também apoiadas pelo World Monuments Fund, e a gente também está a trabalhar em conjunto para levar a cabo realmente a melhor forma de salvaguardar estas pinturas. E por último, a valorização e a sensibilização, que é extraordinariamente importante, que é um pilar. Eu sempre achei que eu não queria fazer um projeto que fosse só para a academia ou para um grupo específico-alvo, que eram os conservadores e restauradores. Eu queria abrir à comunidade, até mais quando eu me apercebi que a comunidade sabia muito pouco, sobretudo as gerações mais novas, sobre o que era Almada Negrés, ainda sabem, mas o que é a pintura mural da Almada Negrés é muito desconhecida, até porque muita dela é pouco acessível, e por isso o que não se vê não se sabe. Não é? Por isso achámos que também tínhamos que abrir à comunidade e envolver a comunidade. Ora, todas estas atividades foram de tal maneira pensadas e planeadas que também deram origem ao Prémio Europa Nossa este ano, que depois, mais adiante, vos mostro realmente o vídeo dos trabalhos desenvolvidos. Ora, claro, um projeto desta envergadura não se faz com uma pessoa só. Por isso, eu aqui apresento a equipa de investigação da instituição líder, que é o Hércules, dos parceiros, entre os quais a Direção-Geral do Património Cultural, e a própria APL, como detentora, é proprietária dos dois dos núcleos mais emblemáticos a conjunto. Temos também a Mariana Pinto, pela Universidade Nova, pela parte da História da Arte, que também tem sido uma das curadoras e pessoas que mais têm debruçado sobre a obra de pintura mural também de Almada Negreiros. E depois temos toda uma equipa de colaboradores, e tenho aqui já alguns já preparados para pôr também os nossos colaboradores do outro lado do oceano, nomeadamente a Cristina Coelho, que tem aqui já um espacinho para ela, possivelmente também a Márcia, todas as pessoas que têm colaborado agora neste âmbito do projeto Almada, através da tese da Gláucia, temos todo o prazer de adicionar à equipa de colaboradores, porque realmente isto só funciona se a gente trabalhar em equipa, e por isso eu acho que realmente temos aqui campo para muitas, muitas colaborações profícuas. Temos a equipa de consultores, e dentro da equipa de consultores eu queria salientar a Cláudia Nunes, que todos vós com certeza conhecem e que está a estudar a obra do Cândido Portinari. Porquê? Porque o nosso objetivo não era não só estudar a obra do Almada em si, mas depois comparar com alguns artistas congêneres da Almada. Daí surge o Cândido Portinari, daí surge artistas também nos Estados Unidos e depois em Espanha, e no caso do Brasil também a Gilda Nobreja. Daí termos achado que era extraordinariamente relevante, tendo em conta que a Gilda trabalhou num período, é coincidente com o período cronológico ainda da Almada, tem uma obra que é muito semelhante em muitos aspectos à Almada Negreiros, e por isso era muito interessante estabelecer comparações. Por isso achámos extraordinariamente relevante de introduzi-la no projeto do Almada Negreiros. E depois, a seguir, tudo o resto a Cristina já contou, e a Gláucia ainda vai contar ainda mais.
Também dentro dos consultores, eu só queria realçar a família, a própria família, porque é extraordinariamente importante. No nosso caso, temos as duas descendentes da Almada Negreiros, que é a Rita e Catarina Almada Negreiros, que nos têm aberto desde o primeiro momento, aberto a porta de casa delas, a porta do estúdio do Almada, que tem permitido que a gente faça a divulgação com as imagens do Almada, tendo em conta que as imagens ainda não estão em domínio público, ou seja, tem sido um apoio fundamental em todo este processo. E também, a Gláucia também vai falar dessa vertente também. E por último, temos os estudantes. Temos muitos estudantes que nos têm apoiado em workshops de 2 semanas intensos nas Gares. Temos aqui a Gláucia muito contente aqui em 2021, do primeiro workshop que ela fez de pintura mural, do primeiro contacto que ela teve realmente em campo com pintura mural, em que eles vão para campo e trabalham efetivamente ao nosso lado. Não vão só ver, vão mesmo trabalhar. Por isso eles aprendem e... Também, no fundo, é uma troca muito, a certa altura, é uma troca entre colegas, porque a certa altura já estamos a lidar com colegas. E isso tem sido também muito proveitoso e muito interessante. Isto é só para vocês terem, o projeto tem 3 objetivos e está estruturado em 4 eixos. Isto é só para vocês terem uma noção dos orpacos, do volume de trabalho dos orpacos que nós temos e, no fundo, alguns dos outputs que nós também estamos aqui a ter e que depois agora vou dar o que chamo um cheirinho de alguns deles, só para vocês também terem uma noção. No fundo, temos uma primeira parte documental, documento de história da arte, história técnica da arte, em que nós queremos procurar tudo o que seja relacionado com as encomendas do artista, com o próprio artista em si, como é que ele organizava o trabalho, como é que ele fazia os instrumentos, os contratos, dificuldades que ele podia encontrar, que pudesse escrever, porque como ele era escritor, nós ainda temos esperança de encontrar também alguns dados sobre esse assunto. Depois, a nível do técnica de survey, digamos, toda a parte de vigilância, de levantamento técnico, foi feito sobretudo em campo, com técnicas não invasivas, o parte de estudo material que é feito em campo e que é feito em laboratório, para depois o estudo dos pigmentos, dos ligantes, da composição dos próprios rebocos, depois do estado dos produtos de degradação e depois toda a parte também de divulgação, em que o primeiro passo realmente foi fazer um site interativo e que continue, que a gente vai alimentando com vários elementos que depois vocês mais adiante vão ver. Por isso, em relação ao eixo 1, em resultados do eixo 1, trago-vos aqui, por exemplo, a primeira parte foi no espólio da própria família, como disse, nos abriu a porta e que nos deixou realmente, eu diria, vasculhar exaustivamente tudo o que tinham, juntamente com investigadores de um site, que é o site do Modernismo, que também dedica-se à Almada e dedica-se também a outros artistas desse período cronológico. E uma das coisas que nós encontramos que é muito interessante é reportagens feitas na altura, que nos dão dados preciosos. Dão-nos dados preciosos porquê? Porque não só temos aqui fotografias da Almada a fazer a transferência para um papel vegetal dos modelos 1-1 que depois colocava na parede, temos aqui o próprio andaime do Almada em madeira, que dá-nos uma visão até de quantos pisos de andaime é que nós estamos a falar, e depois o próprio Almada aqui a preparar os pigmentos, é que nós conseguimos encontrar os recipientes, os pincéis ainda no estúdio, e conseguimos ter a percepção através da data deste artigo, de onde é que ele estava, em que painel é que ele estava a finalizar naquele momento, que aparentemente era o último desta campanha. Mais ainda, e aqui outro contributo, é os relatórios, a consulta sistemática que a gente fez dos relatórios, não só do Instituto José Figueiredo, mas depois também de todos os relatórios de várias entidades, no fundo a bolseira que nós tivemos percorreu quase cerca de 30 entidades na região de Lisboa, consultou mais de 400 processos para tentar resgatar a informação que muitas vezes está dispersa entre esses documentos, sobre as encomendas, sobre os contratos. Neste caso aqui é sobre as brigadas de pintura mural que temos assinaladas a partir de 1971 e realizadas pelo Instituto José de Figueiredo. E aqui não só temos, digamos, a fotografia que nos permite ver, de certa forma, onde é que eles andaram, e como temos aqui também os testes, algum dos testes e os materiais que foram utilizados para os testes de consolidação. E isso também é importante agora, quando a gente olha para as pinturas, para ver como é que está o estado atual da própria pintura e qual é a origem desse estado atual, quais são os mecanismos de deterioração que estão ali a atuar e que estão ativos. E mais ainda, o arquivo, tivemos uma sorte, eu digo uma sorte neste sentido, em que não só tínhamos as imagens, como houve uma reportagem na altura feita e por isso conseguimos perceber como é que foi feita a nobilização. Sabemos os produtos, sabemos alguns pontos e sabemos o método que foi por mobilização. E isto é tudo
é tudo levantamento, faz parte do levantamento documental. Claro, com base neste levantamento, que depois acaba por correr paralelamente aos outros work packages, começámos a fazer toda a parte analítica em campo e em laboratório, do que eu tenho aqui uma amostragem, digamos, no fundo, das técnicas que nós utilizamos, ainda utilizamos mais do bicho, mas é só para vocês terem um panorama. E aqui eu ia realçar, porque às vezes há técnicas que são consideradas básicas, mas que são extraordinariamente eficazes, que a primeira, uma delas é a luz rasante. A luz rasante permite-nos ver muita coisa numa pintura mural, nomeadamente sobre a técnica, a própria técnica em si. Para quem não sabe, um fresco é uma pintura que é feita, digamos, é realizada enquanto a argamassa, o reboco superficial ainda está fresco. Por isso, é uma pintura que tem que ser rápida. Ora, numa pintura como esta, que tem 13 metros, com certeza a Almada Negreja não conseguiu fazer isto num dia só, não é? Por isso, fê-lo por jornadas de trabalho, que a gente chama de jornadas de trabalho, que no fundo são porções, pedaços de pintura que eram feitos diariamente. E isso tudo é depois, com essas junções das várias argamassas, das várias jornadas de trabalho, é possível verificar a luz rasante, que é precisamente uma luz que rasa a superfície. E que neste caso, por exemplo, permitiu-nos verificar que a Almada, nesta pintura que é monumental e que é espantoso, só encontrarmos 15 jornadas. Que equivaler a um dia de trabalho significa que a Almada Negreja tinha só levado 15 dias a executar a pintura, o que à primeira vista parece inconcebível. Mas, olhando mais atentamente, com outras técnicas analíticas, conseguimos detectar algumas características na pintura que nos permite ver que talvez foi execuível. Talvez não demorou 15, demorou para aí uns 20 dias, mas utilizando sempre estas jornadas de trabalho. Para quem tenha mais curiosidade, infelizmente eu não posso me aprofundar muito mais, mas quem tenha curiosidade tem este artigo que podem ver e que realmente é interessante ver como é que a cabeça de um artista funciona e como é que ele consegue, sendo a primeira obra de pintura mural a fresco, que não é nada fácil uma pintura, afrontar uma pintura destas a fresco, como é que ele conseguiu resolver alguns problemas técnicos que lhe poderiam estar a surgir. Temos a fotografia técnica. Fotografia técnica no visível e na gama do invisível. E aqui também só mostro, no fundo, aqui é o fotógrafo a fazer a fotografia das paletas e aqui também mostro um bocado as fotos de bastidores. Porque estes trabalhos, muitas vezes, há quem tenha aquela noção, e eu também digo isso, há quem tenha aquela noção que a vida de investigador às vezes é fácil. Não é. E às vezes trabalhamos muitas horas e às vezes em condições que não são às vezes as mais ideais e até em horas impróprias. Neste caso, estamos às 3 da manhã porque precisávamos da escuridão total para determinado tipo de fotografias, que é a fotografia do ultravioleta, e isto também mostra, no fundo, tudo aquilo que está por trás depois dos resultados que são apresentados. A fotografia de técnica, neste caso, é muito importante e dá-nos logo apontamento só a hipótese, neste caso, para os pigmentos que foram utilizados. Porquê? Temos aqui, por exemplo, a fotografia da paleta e de uma parte da pintura. Se vocês repararem, em ultravioleta e agora aqui no infravermelho, há coisas que são semelhantes. E depois começamos a fazer este cruzamento de dados e depois com as técnicas analíticas começamos já a fazer um apuramento mais fino, que é o caso, por exemplo, nós temos aqui esta pintura, eu só trouxe um resultado muito simples, aqui de uma camada amarela, que floresce no ultravioleta, tal como floresce no ultravioleta da pintura que depois efetivamente foi executada em cima, e com a técnica depois de fluorescência de raio-x, detectamos que em ambas as pinturas temos um elemento que é o cádmio. Ora, o cádmio, numa camada cromática que é amarela, significa que temos pigmento à base de cádmio, amarelo de cádmio. Ora, isso dá-nos logo indicações dos pigmentos que foram utilizados pelo artista, que neste caso até saía largamente de uma paleta mural a fresco, o que é extraordinariamente interessante, pois ver como é que é o seu comportamento, qual é o seu estado de conservação atual. Outro pequeno apontamento aqui também, temos aqui a nossa Gláucia novamente, que é muito interessante, é a microscopia óptica. Com um pequeno microscópio óptico conseguimos ver detalhes que a olho nu em baixo não se vê, não é? Porque a obra está a cerca de 1,5 metro, do 1,80 m, e depois tem 7 metros para cima, temos aqui esta figura que tem cerca de 1,60 m de altura, em que a Almada Negreja podia simplesmente ter feito um delinear dos olhos e da boca com um traço, mas não, aqui é 430 vezes, vimos no fundo a riqueza decorativa e de pinceladas que ele utilizou. Ora, estes dados não se vêem de baixo, estes dados vêm-se em cima dos andaimes e com estas técnicas. E é todo este registro que foi feito sistematicamente
nos 5 núcleos de estudo. Claro que os conservadores restauradores têm outras preocupações, e as preocupações é o levantamento de conservação e restauro, que também foi feito. Foi feito o levantamento das anomalias, que agora estamos a apurar, nomeadamente no que toca a sais, a formações salidas, porque são o problema mais premente nas gás marítimas de Alcântara, e ver, então agora que já sabemos quais sais é que são, neste caso aqui eu mostro os sulfatos, temos que ver qual é a origem destes sulfatos, para tentar ver se conseguimos fazer alguma coisa em relação a isso, ou não, ou como é que podemos atenuar e quais os produtos a utilizar para nestes casos concretos. Este levantamento foi feito no interior, mas também foi feito no exterior. E no exterior contámos com colaborações, tal e qual como agora colaborámos com a Fiocruz, com a Cristina Coelho, com a Márcia Risotto na USP, também de São Paulo, para o estudo da Gilda. Aqui também contámos com a equipa de engenharia estrutural, porque nós precisávamos desse levantamento também feito pelo exterior. Precisávamos tentar perceber como é que está a estrutura arquitetónica, porque a pintura mural não é como uma pintura de cavalete que pode ser tirada e vai e desloca-se. Não, a pintura mural faz parte da própria arquitetura. Por isso, a arquitetura tem problemas, nós precisamos saber quais é que são. Muitos dos problemas que a gente vê na pintura são derivados da arquitetura. Por isso, isto foi também um exemplo de um levantamento que foi feito. E por último, e para terminar, porque acho que também já me estendi um pouco, gostaria de vos mostrar o vídeo de celebração do Prémio Europa Nostra, em que nós ganhámos precisamente na categoria de interação e envolvimento com o público. Como eu já vos disse, isso era um fator primordial, era envolver a comunidade, interagir com a comunidade. Nós aprendemos muito com ela e elas aprendem muito connosco. E por isso eu vou-vos deixar com o vídeo em que mostra precisamente todo o trabalho desenvolvido durante estes últimos 2 anos e que vamos tentar continuar a desenvolver até ao final do projeto, para precisamente partilhar conhecimento a nível nacional e a nível internacional, para todos e em qualquer lugar. Por isso. Almada is for everyone, anywhere refers to the open and free science strategy and community engagement policies of Project Almada, an academic research which aims to deepen understanding and to promote the preservation of the mural painting legacy left by Almada Negreiros, one of the greatest artists of the modernism movement in Portugal. From 1938 to 1956, Almada produced 5 iconic mural painting sets in Lisbon that stand out on account of their artistic quality and monumentality. They are located in the center and on the city's riverside, and in terms of their artistic value, are comparable to other works in Europe and the Americas in the first half of the 20th century. However, until recently, they were largely unresearched from a material and technical perspective, under-recognized as cultural heritage and largely unknown to the public, especially the younger generations. The Almada Negreiros project was initiated in March 2021 to change this status quo with an innovative approach based on production of new knowledge about the materials and techniques used by the artist and past interventionary treatments. A safeguarding plan supported by a diagnostic survey of the paintings to understand their decay and aging processes. A dissemination plan founded on innovative and participative approaches. The Everyone Anywhere strategy of the Almada project is the establishment of a new open mindset for connecting academic heritage science research with the general public in a more inclusive, reflexive, and interactive way. Activities include scientific guided visits to the paintings, hands-on workshops, appealing newsletters, interactive tools, videos, lectures, publications, and cultural events. For many, it is the first acquaintance with Almada Negreiros and Almada mural painting art. For others, it is a fresh insight of his mastery as a mural painter. For most foreigners, the discovery of modern mural painting art in Portugal. For all, the consciousness and empowerment of cultural heritage as their own. In terms of cultural heritage, Almada Negreiros murals are a privileged means to rethink the goals of today's society worldwide. The themes portrayed from the 1940s are surprisingly up to date and address the main concerns of UNESCO and the Council of Europe in regard to intercultural dialogue and the protection of cultural diversity.
Project Almada. Everyone, anywhere. E com isto termino a minha breve apresentação. Espero que não te tenham percebido que eu falo muito rápido e foi um prazer, novamente. Bom, muito obrigada, Milene. Foi completamente compreensível você falar rápido, mas é fácil compreensão. Imagino que todos tenham compreendido. Bom, mas estamos aí também para tirar as dúvidas que queiram ao final, né? Então, quero agradecer a sua fala, parabenizar o projeto. A gente percebe, né, que é um projeto de muita profundidade científica, sensibilidade e competência. Meus parabéns. Muito obrigada. Então, agora eu vou chamar a Gláucia para compartilhar com a gente a pesquisa dela. Gláucia, então, está com você. Bom dia a todos. Vou começar falando da minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, de estatura mediana, tenho cabelo castanho, um pouco abaixo dos ombros, estou com um óculos de cor marrom mesclado com branco, vestida de blusa verde e branca, com uma jaqueta jeans, porque aqui em Portugal está muito frio. Vou começar compartilhando a minha tela para vocês também. Bom, conforme começou a minha orientadora, Milene Gil, né, esse projeto que eu estou desenvolvendo no meu doutorado está integrado no projeto Almada Negreiros, onde eu tenho o prazer agora de apresentar para vocês um pouquinho do que nós temos abordado, do que aconteceu na nossa missão no Brasil, em parceria com a Fiocruz e também com a USP. O tema da minha tese, como disse a Cristina Coelho anteriormente, é arte química, uma caracterização transdisciplinar no estudo das obras a fresco e falso a fresco de Gilda Neuberger, de 1911 a 2011. Primeira pergunta que pode vir em nossa mente é: quem era Gilda Geomine Neuberger? Gilda Neuberger foi uma mulher que nasceu na cidade de Amparo, em São Paulo, em 1911, com uma carreira também multifacetada. Com mais de 60 anos de experiência na área de artes, ela produziu desde cerâmica, tapeçaria, como também pintou a óleo, a guache, aquarela, acrílico, falsos afrescos e o afresco. Afrescos, na verdade. Faleceu em 2011, na cidade de São Paulo, aos 99 anos de idade. E como começou essa carreira artística da Gilda, né? Falando em termos acadêmicos, ela ingressou na Escola Nacional de Belas Artes no ano de 1935, onde ela pôde ter aulas com dois grandes ícones brasileiros da área de arte, que foi Georgino Albuquerque e Henrique Cavalheiro. E nessa escola, ela aprendeu a pintar a óleo, guache, aquarela e acrílico sobre cartão. Foi pupila de Cândido Portinari em 1936, e a técnica do afresco ela aprendeu com o nosso grande restaurador conservador Edson Mota. Em 1982, Gilda foi até a Itália e aprendeu a técnica do strappo com Bruno Saetti, que era professor italiano catedrático na Escola de Belas Artes em Veneza. Uma vez entendendo um pouco quem era essa extraordinária mulher, a segunda pergunta que pode vir em nossas cabeças é: por quê? Por que Gilda Geomine Neuberger para desenvolver essa tese? Bom, primeiramente porque ela, sendo uma mulher, ela praticou a técnica do afresco no século XX, que é uma técnica extremamente rara no nosso país, e ela provavelmente foi uma das raras artistas femininas a praticar essa técnica também em suportes móveis, como que ela denominou de falsos afrescos. Agora eu vou apresentar para vocês
as obras que eu estou abordando na minha tese de doutoramento. Elas são no total de 6 obras, sendo 4 afrescos e 2 falsos afrescos. A escolha dessas obras teve prioridade o seu tempo de produção, na verdade, o ano em que elas foram produzidas, tendo como marco inicial o afresco Homenagem aos Trabalhadores, feito em 1963. Daí escolhemos as outras obras, que veio em segundo lugar o afresco catalogado como GN 283, feita também no mesmo ano. Aí nós pretendemos comparar os materiais, a própria técnica em si, se ela mudou, se ela fez a mesma coisa em suporte móvel como em suporte fixo. Depois escolhemos o falso afresco, feito mais ou menos no mesmo período, o GN215, produzido em 1964. Já no período contemporâneo, 1990, o afresco GN121, que selecionamos para estudar. E, logo depois, o GN306, que não sabemos a obra, não, na verdade, não sabemos o ano em que ele foi produzido. No catálogo só existem informações que ele é um falso afresco, mas ele foi escolhido tendo em vista a diversidade da paleta cromática, que ela é bem diferente das obras anteriores selecionadas. E, por último, o GN307, produzido em 1998, da qual não sabemos a técnica pictórica em que ele foi feito, mas escolhemos também pela sua data, já ser no movimento contemporâneo no Brasil, e também pela sua paleta cromática, que ser com os tons mais pastéis, também sendo diferente das anteriores. Agora vamos falar um pouco de cada obra na sua individualidade. Começando pelo mural Homenagem aos Trabalhadores, como eu disse, produzido em 1963. É um mural pode-se dizer que é uma grande extensão. Ele tem 3 metros de altura para 6 metros de largura, e ele foi produzido na Ciferal. Acredito que muitos dos que estão me assistindo conhecem a Ciferal, porque era uma empresa de grande porte no Rio de Janeiro, que fabricava ônibus. Esse mural foi feito no saguão da fábrica, que hoje é a empresa JSL Júlio Simões e Transportes. Mas Gilda não fez somente esse mural. Ela, na verdade, fez 3 murais. O primeiro foi o Fundo do Mar, produzido em 1955. O segundo foi o Homenagem aos Trabalhadores. E o terceiro foi o Libertas, produzido em 1994. Infelizmente, o primeiro e o último mural, eles foram completamente destruídos, restando somente a Homenagem aos Trabalhadores, que é o nosso patrimônio cultural. Ele foi tombado pela Prefeitura do Rio de Janeiro em 1994. E sobre os afrescos sobre tela? Nós escolhemos 2, como eu disse anteriormente, o GN283, este sobre o Ocatex, com dimensões de 95 centímetros por 133 centímetros, produzido num período modernista no Brasil, e o GN121, que é um afresco sobre tela, um pouco menor de dimensão, com 70 centímetros e 54 centímetros de dimensão, já produzido no período modernista. Como eu disse anteriormente, nós pretendemos mas investigar a técnica do afresco, até que ponto ela pode ter diversificado do período modernista até o período contemporâneo, no que diz respeito à técnica propriamente e os materiais também utilizados. E os falsos afrescos? Escolhemos GN115, que é um falso afresco sobre tela, com dimensões 89 por 63 centímetros no período modernista, e o GN306, que também é sobre tela, o mesmo suporte que o anterior, mas com dimensões de 50 por 71 centímetros. Como disse anteriormente, escolhemos devido à sua paleta cromática, mas não sabemos em que período ele foi produzido. E, por último, este quadro, esse belíssimo quadro, que não sabemos a técnica pictórica, vamos investigar, que é o GN307, sendo este sobre madeira,
com dimensões de 90 por 138 centímetros, produzido em 1998, no período contemporâneo. E aí, quando olhamos para essas obras, vem perguntas, né? A gente se faz perguntas que são a base, na verdade, de todo o desenvolvimento da minha tese. Pergunta como? A primeira, que eu já mencionei, que qual foi o modo operante da artista nas técnicas do afresco em diferentes suportes? Quais as semelhanças e diferenças nos materiais empregues nessas obras? Qual o estado de conservação atual das obras? Houve evolução destas técnicas com o passar do tempo? Terá sido Gilda Neuberger influenciada por artistas no período modernista e contemporâneo dentro e fora do Brasil? Porque foi nesses períodos em que ela produziu as obras que eu estou estudando. E para responder esses questionamentos, nós fizemos um esquema de metodologia de pesquisa e análise técnica, aonde o primeiro passo foi e continua sendo a pesquisa documental sobre a artista e as suas obras, de forma a fazer uma contextualização histórico-artista, buscando informações sobre as técnicas de produção artística nas pinturas nos diferentes suportes, identificar influências culturais artísticas no mesmo período das produções, né, no mesmo período cronológico dessas obras. O segundo passo foi o que realizamos exatamente no mês de setembro, como a minha orientadora mencionou, em cooperação com a Fiocruz no Rio de Janeiro e em São Paulo com a USP, que foi o trabalho em campo em si, onde, através de equipamentos portáteis, nós fizemos análises no local e adquirimos microamostras para uma terceira etapa, onde o propósito principal foi caracterização preliminar da paleta cromática, o primeiro rastreamento dos materiais orgânicos e verificar a integridade e o estado de conservação dessas obras. E agora, o próximo passo é exatamente o terceiro que estamos a desenvolver, que é o feito em laboratório, em que, através das microamostras que adquirimos em campo, nós vamos fazer análise com os equipamentos em laboratório, a fim de confirmar as informações prévias adquiridas por documentos no acervo familiar e caracterizá-los, né? Verificar até onde pode ter sido até além do que foi mencionado ou não, identificação de pigmentos e aglutinantes e complementar e aprofundar os resultados das análises in situ. Também forte, e um termo que os portugueses gostam muito é dar um cheirinho, né, dos resultados, porque, na verdade, esses resultados, eles são recentes. Nós adquirimos há 2 meses atrás, em São Paulo, então ainda estamos trabalhando nisso. O primeiro que eu apresento é o resultado documental, onde do lado esquerdo da tela nós temos o decreto da Prefeitura do Rio de Janeiro, feito em 1994, de tombamento do mural. E do lado esquerdo nós temos uma foto da Gilda com a sua assistente, a Jerusa, trabalhando no mural, em homenagem aos trabalhadores. Essa foto é particularmente interessante porque nós podemos ver que faltam as jornatas para completar esse mural, como também podemos ver os materiais de pintura, as latinhas, né? Os frascos dos pigmentos, e também nós vemos aí um esboço em menores dimensões do mural que a artista estava produzindo. E falar em esboço, sabemos que o esboço ele é muito importante para nós podermos acompanhar o processo criativo do artista. E Gilda Neuberger fez o esboço do mural dos trabalhadores que eu apresento aqui em aquarela, aonde pouco, na verdade, nós podemos ver que muda em relação à obra final. Como, por exemplo, nós temos este trabalhador aqui fazendo um ofício diferente deste trabalhador. E este trabalhador, que estava possivelmente segurando um metal, porque se trata de uma empresa metalúrgica,
segurando aqui o que eu arriscaria dizer um martelo, por exemplo. Desculpe. Então, nós podemos ver que pouco houve mudança do esboço em aquarela para a obra final. E continuando, aqui são os esboços das cabeças em que a artista fez em aquarela também, mostrando seu processo, né, criativo, evoluindo até o que foi o esboço final, a figura final que ela realmente botou no mural, que foram essas duas figuras maiores aqui do lado esquerdo da tela. Mas Gilda Neuberger não se limitou a fazer esforço em aquarela. Ela também fez pequenas reproduções de uma obra maior. Como, por exemplo, nós podemos ver o esboço retratando seções da obra GN283, que ela fez em afresco, como ela fez a sua obra final. Aonde podemos ver aqui parte, esse daqui, está exatamente aqui, nesta região, e este homem aqui com as mãos para cima estão aqui no lado direito do quadro. E também fez esboço sobre papel vegetal, que a aquarela sobre papel vegetal. Aqui é o falso afresco, GN215, mas que no esboço ela denominou de GN598. Aqui está a cópia fidedigna. Ela realmente, o que ela supôs fazer no esboço, ela finalizou na sua obra final. Agora vamos falar um pouquinho sobre caracterização técnica. Como foi dito anteriormente pela Milene Gil, sobre caracterização técnica com a luz visível rasante, nós fizemos a luz visível rasante pela extensão de todo o mural. Aqui eu apresento uma parte em que eu posso mostrar para vocês características como jornadas, incisões e texturas. Aqui, a jornada que nós podemos ver são... Desculpe, acho que eu acelerei um pouquinho. A jornada que nós podemos ver aqui, ela começa aqui, ela vem por esse caminho, passa por aqui e vai para lá. E a segunda, esta daqui. Aqui, segue reto, vem por esse caminho e vai para lá. E a identificação das juntas. Como sabemos que é uma jornada, como foi explicado anteriormente, através da sobreposição de uma argamassa sobre a outra. Então, aqui nós temos uma junta e aqui nós temos outra junta, significando que aqui é uma jornada, aqui é outra. E as incisões? São exatamente essas linhas que conseguimos ver aqui, marcando a argamassa fresca na hora de passar a composição. O que estamos estudando agora é saber qual incisão que foi feita, se foi direta ou indireta. Já do lado direito da tela, foi uma coisa que nos fascinou. Quando colocamos a luz rasante para ver o mural, todos nós ficamos assim. Por quê? Nos surpreendeu muito em saber que a Gilda, ela fazia diferentes texturas em diferentes partes do mural. Isso era proposital. Está bem exemplificado aqui nessa foto, em que a gente vê essa parte aqui bem mais texturada em relação à vizinhança. E isso ela fez, como eu disse, em toda a extensão do mural, segundo o propósito que ela queria. Então, ela não se limitava à argamassa produzida por um pedreiro, possivelmente, e colocada no mural. Ela trabalhava particularmente cada parte que ela queria desenvolver um determinado efeito. E agora vamos falar um pouco sobre o estado de conservação. E o estado de conservação do mural, como a gente pode ver aqui retratado nessa foto, ele está um pouco precário. Por quê? Olhando assim de frente, nesta foto a gente já pode ver uma fenda marcante aqui. Já podemos ver uma fenda marcante. Agora, os pormenores, a gente consegue ver do lado esquerdo do mural a presença de véus salinos. Aqui, algumas eflorescências. Aqui, escorrências. Isso, possivelmente, é um material orgânico. Aqui, uma lacuna
que será que foi pintada? Será que foi uma tentativa de não sei, de preencher essa lacuna? Não sabemos. E aqui uma mancha que parece uma mancha de gordura. Então, nós tiramos microamostra desses locais para poder analisar em laboratório e saber o que é esse sal, qual é a característica química desse sal e essa mancha, se se trata realmente de gordura e as escorrências. E a caracterização técnica de um afresco sobre tela. Veja, essa obra ela foi produzida em 1990. Então, a artista já tinha feito o seu curso de estrapo com Bruno Saetti. Quando olhamos essa tela, vimos características que realmente parece ter sido feita através do estrapo. O estrapo é o destacamento da camada cromática de uma pintura e colocada em um outro suporte. Aqui nós podemos ver que é uma fina camada cromática sobre a tela. E também podemos ver na figura 1 e 2 que a tela está aparente, mostrando realmente que se trata de uma fina camada cromática sobre a tela. E isso é uma característica também de estrapo, é ter essas lacunas, né? Onde muitas vezes os artistas depois iam preenchendo essas partes que foram destacadas. E também, óbvio, tivemos a certeza completa que era um estrapo, porque no acervo familiar nós encontramos um protótipo que a Gilda teve o preciosismo de fazer para explicar as etapas com que ela fazia o estrapo. E esse protótipo ela levava para as suas exposições, explicando ao público como essas obras eram feitas. Também como caracterização técnica, nós usamos a fotografia no ultravioleta de fluorescência na gama do visível, onde a função dessa fotografia, dessa técnica fotográfica, era identificar os compostos orgânicos, né? No caso aqui, nós podemos ver do lado direito da tela essa fotografia de ultravioleta por fluorescência, onde muitas partes fluorescem, nos indicando que há materiais orgânicos. Como essa pintura foi feita no período contemporâneo, no século XX, nós sabemos que já eram comercializados pigmentos orgânicos sintéticos. Então, será que a artista usou algum desses pigmentos nessa obra? Será que ela fez retoques? Isso também nós vamos averiguar em análise laboratorial numa terceira etapa que começa agora. E é claro, como não poderia deixar de ser, eu apresento a todos as nossas duas potentes equipes em que trabalhamos no Rio de Janeiro com a Fiocruz, como eu disse anteriormente. Quem segura a câmera é a minha orientadora, que acabou de apresentar, Milene Gil. Atrás da Milene tem a Sara, que é uma investigadora do Laboratório Hércules, que esteve com a gente na campanha, que está de blusa preta e branca. Atrás da Sara tem a Malu, da Fiocruz, que foi a primeira a apresentar essa palestra. Depois, ao lado, tem a Cristina, que foi o nosso elo, né, de parceria, como ela mesma explicou no início. Depois, na frente da Cristina, tem minha professora, Tereza Ferreira, minha professora que me orienta em química, e eu à frente da professora Tereza. E do lado direito da tela, nós temos de blusa amarela a professora Márcia Risuto, e a Wanda, que é a química que trabalha com ela, que está de blusa colorida na outra ponta. E que elas nos emprestaram os equipamentos portáteis e estiveram conosco vários dias, né, nesse trabalho em São Paulo. E, claro, como não poderia deixar de agradecer nunca, a Hilda Neuberger, que foi a pessoa a qual me abrigou, posso dizer assim, durante mais de uma semana em sua casa, trabalhando, da qual, sem ela, a tese não poderia acontecer sem a... Eu acho que a Gláucia travou, né? Bom, então vamos dar seguimento.
Se ela voltar, ela complementa a fala dela, mas eu entendo que sobre ela... Sobre suporte. Ah, pronto. É, está meio instável. Se a Gláucia conseguir voltar, ela completa a fala dela, eu entendo que ela já estava finalizando mesmo. E, então, eu vou chamar o Vinícius Queiroz. Gláucia, você quer complementar? Tá sem som. Coloca o áudio. Desculpe, mas eu não sei aonde a apresentação travou, aonde parou. Você apresentou as duas equipes, dizendo, você estava dizendo exatamente no momento em que agradecendo a Hilda Neuberger, filha da Gilda Neuberger, né? Isso. Que sem ela a pesquisa não seria possível, se ela não tivesse te abrigado. E você, só lembrando que você ficou ali hiberna na obra da Gilda, né? É. Não, então era isso mesmo, eu só ia botar um último slide de agradecimento e mostrar aonde as pessoas poderiam ter mais informações. Pronto. Sobre essa tese. Então vai, pode colocar. Vou sair da tela, depois eu volto só para te agradecer. Sim. Então, continuando, os interessados, né, para saber um pouco mais desse projeto e quem era a Gilda Geomini Neuberger, nós temos um artigo que está para ser publicado até dezembro na revista Conservar Patrimônio, o site da artista, onde fala da sua biografia e das técnicas que ela produziu, das suas obras, e também há obras ainda à venda, e o site Almada Negreiros, da qual esse projeto faz parte. Muito obrigada pela atenção de todos. Gláucia, muito obrigada pela belíssima também apresentação, né? Só antes de dar a palavra para o Vinícius, só queria, então, só expressar isso, assim, da minha felicidade de ver que de uma sugestão despretensiosa, né? A gente, então, está vendo aí um resultado ainda, obviamente, parcial, tem muito caminho a seguir, mas uma pesquisa que já demonstra uma riqueza muito grande, né? Tanto científica quanto artística, né? E, então, quero dar os parabéns aí, fiquei muito feliz de ver o estado da arte da pesquisa. Obrigada. Então, agora vou passar a palavra para o Vinícius, para ele fazer aí essa mediação, enfim, e mediar o debate. Vou me ausentar aqui. Olá a todos, bom dia. Deixa eu me marcar aqui, pronto. Então, eu começo pela minha autodescrição, para serve ver. Eu sou um homem branco, de 47 anos, tenho cabelos escuros, levemente frisadinhos, já pela idade, tenho óculos redondo, eu estou usando uma camisa azul, uma camisa social, e atrás de mim eu tenho uma persiana de cor café, em estatura baixa, mas isso não aparece na tela. Então... É opcional a menção. Então, em primeiro lugar, olha, eu quero agradecer imensamente o convite da Oficina Escola, através da Cristina Coelho, da Débora Lopes. Agradecer o convite para estar aqui numa posição privilegiada, uma posição de camarote, para assistir aos resultados do Projeto Almada, uma caracterização geral do Projeto Almada que a Milene Gil nos ofereceu. E acompanhar a pesquisa da Gláucia também, que é uma pesquisa interessantíssima sobre um material que nos é assim, original mesmo. É uma artista que teve uma vida profissional, mas que foge ao grande público. Então, é uma pesquisa que é cercada de interesses. Mas, em primeiro lugar, eu queria dizer aqui que, assim, fazer os agradecimentos pela presença privilegiada de estar aqui para debater, fazer um meio de campo entre a audiência que nos assiste e eventualmente vai propor perguntas, e essas ilustres convidadas. Eu tenho que dizer também que entre essa audiência, queria destacar, tem professores e alunos da Universidade Rural,
Lá nós temos um curso de Belas Artes, de onde eu vim, eu sou coordenador de lá, do curso. Então, temos o professor da área de patrimônio, que é o professor Antônio, o professor da área de gravura e desenho, que é o professor Renato Alvim, professor Marcelo, enfim. Tem lá um grupo muito qualificado nos assistindo aqui também, eu agradeço a presença, já monitoro aqui. E assim como de alunos também, alunos que são interessados nessas pesquisas, enfim, estão aqui e eu espero que logo mais passam perguntas. Há aqui um delay entre a nossa chamada e as conversas publicadas no YouTube. Então, espero que desde já vocês publiquem suas perguntas e para que a gente possa responder aqui, estimular nossas convidadas a oferecer o que elas têm de melhor aqui, essa pesquisa assim tão rica. Quero dizer desde já para encerrar a minha parte, que eu sou entusiasta do Projeto Almada, acho de grandíssimo mérito o que eles fazem, mobilizar toda essa energia de pessoal qualificado, grandes investigadores e excelentes equipamentos de última geração, mobilizar esses esforços todos no sentido de estudar a obra do Almada, que é uma figura mesmo incontornável, como dizem os portugueses, muito. Ele é mesmo da estatura de um portinário, de um muralista mexicano, algum contemporâneo seu, ele é um grande muralista. Então, toda essa mobilização de esforços no sentido de estudar o Almada é muito válida e no sentido de traçar paralelos e assim também nos esclarecer sobre a pintura mural do século XX, tudo isso é muito bom. Então, olha, anotei um bocado de coisas, o meu olhar fugindo aqui para o cantinho, olhando o papelzinho, olhando as minhas falas, porque são duas falas longas e com muito conteúdo. Então, eu anotei coisas aqui e, enquanto a nossa audiência não nos coloca perguntas, eu já vou pescando aqui essas anotações para dar início. Quero dizer também, ainda dentro dessas falas iniciais, que fico muito feliz com a parceria da Oficina Escola com o Laboratório Hércules. Lá estivemos em 2017, junto com a Cristina. Ela foi apresentar um artigo de sua autoria no colóquio da CAU. E tivemos o prazer de conhecer o Laboratório Hércules, que, sim, é muito bem equipado, é um laboratório da NASA. Alguma coisa assim, que eu acho que lá tem uma máquina do tempo. Tem lá uma máquina de teletransporte para Saturno. Quase. A qualidade da tecnologia que lá é empregada, que eles têm disponível, é realmente impressionante. Então, nós estivemos lá, conhecemos, e fico muito feliz que a Oficina Escola também é uma instituição, é um núcleo muito potente de patrimônio dentro da Fiocruz. Fico muito, muito feliz de ver essa parceria com o Laboratório Hércules. Bom, vou buscar minhas colas agora, enquanto os colegas, enquanto não chegam as perguntas. Tem uma pergunta, Vinícius. Tem uma pergunta. Ah, sim, Maria Carcereri. É Maria Luísa, não sei se a pergunta é dela ou se ela está transmitindo. Deixa eu utilizar aqui. Um comentário, bom, vou fazer aqui já a transcrição dos comentários. O comentário do José Alberto Bonaparte. Ele parabeniza a apresentação pela objetividade e clareza. Muito boa apresentação, objetiva e clara. Parabéns. Muito obrigado, José Alberto. Gostaria que Milene, Maria Carcereri, ela coloca a seguinte pergunta. Gostaria que Milene falasse um pouco mais de como são feitas as ações para envolvimento da sociedade no âmbito do Projeto Almada, em termos de ações de educação patrimonial. Aproveito para agradecer em nome do Serviço de Educação Patrimonial e da Oficina Escola a participação de vocês. Muito obrigado, Maria Luísa. Então, essa pergunta é direcionada a Milene Gil, professora. Todas essas ações foram planeadas logo desde a candidatura e temos que ter a intenção que quando o projeto começou estávamos em Covid ainda, estávamos em fase de pandemia. Por isso, a minha primeira, como a Malu pôde ver, houve várias ações, no fundo a gente disparou em várias direções. E a primeira ação que nós fizemos para tentar cativar o público foi precisamente através da criação de um site e foi através dos mídias, de todos os mídias que nós tínhamos, que é as redes sociais, ou seja, através do Facebook, do Instagram, do ResearchGate,
Nós, felizmente, como Laboratório Herpes, já tínhamos digamos, já tínhamos muitos participantes, muitos seguidores, não só o Laboratório Herpes, como vários dos investigadores da própria equipa. E isso foi a primeira palavra, foi espalhar através das redes sociais. Depois, todas as ações que foram planeadas foram precisamente divulgadas dentro desses âmbitos. E as pessoas contactavam, temos o site e temos o mail do projeto, e as pessoas contactavam, quando a gente propunha estas ações via online, as pessoas contactavam-nos e depois através também das newsletters, porque as newsletters foram lançadas no mesmo dia que a gente lançou o site, que lançou-se logo a primeira newsletter. Também já tínhamos muitos subscritores já de outras ações. E depois, ao pouco e pouco, temos andado a atrair mais. E através das newsletters, dos sites, das redes sociais, fizemos esses convites às populações para irem ter connosco e tínhamos inscrições. E as pessoas simplesmente inscreviam-se. Inscreviam-se e a gente marcava o dia e a hora e elas apareciam e a gente fazia a ação. Basicamente foi isso. Foi essa a nossa ação de atração para o convite. Foi um empenhamento muito grande em termos de utilizar o que tínhamos disponível para uma maior divulgação e projeção, que era, no fundo, realmente todas as redes sociais que nós temos aceites, e site do Herpes, e site dos parceiros, inclusive, os próprios parceiros, por sua vez, também têm mais subscritores e mais participantes, e foi através daí que a gente conseguiu alcançar, e estamos a conseguir alcançar tantas pessoas, e a newsletter também tem sido realmente através desses meios. Não sei se respondi à pergunta, acho que... a gente está sem som. Sem som, tá sem o som. Ah, sim, pronto. Isso é alguma coisa muito recorrente desde a pandemia, desses contatos internéticos, né? As aulas remotas. Ah, a gente, grandes trechos de aula, às vezes, foram perdidos por microfone silenciado. Bem, vamos lá. Muito obrigado, professora, pela resposta. Tem mais uma pergunta aqui, uma pergunta qualificada, do professor Renato Alvim. Ele também foi aluno do curso de Fresco, da Coque Fiocruz, e é professor da Universidade Rural. Ele pergunta o seguinte: me interessou saber mais sobre o uso dos cádmios na pintura em afresco. Houve alguma percepção de alteração dos pigmentos em relação à paleta tradicional? Essa é uma pergunta muito interessante, muito, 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 porque nós, quando começámos a perceber, como, para me fazer essa pergunta é porque o Renato também sabe, a utilização de pigmentos cádmio salta muito, vai muito fora de uma paleta tradicional a fresco, que normalmente são as terras, não é? E quando a gente começou a ver aquelas cores fluorescentes e chegámos à conclusão que era de cádmio, na presença de cádmio, começámos então a ver o uso de cádmio em pintura mural moderna e com o que é que se dizia sobre o uso de cádmio em pintura mural moderna. E a fresco, nomeadamente a fresco, porque era nisso que nós estávamos, a tipo de pintura que nós estávamos a analisar. E foi muito interessante, porque já na época, estamos a falar no início do século XX, o uso de cádmio em pintura mural a fresco era polémico. Havia temos vários, digamos, escritos de tratados em que não aconselham, porque achavam que o pigmento cádmio numa estrutura alcalina e não se iria, digamos, iria sofrer alterações, como depois com toda a parte ambiental envolvente e com a luz, iria sofrer alterações, sobretudo o amarelo de cádmio, com a luz que iria desvanecer. E depois temos outros tratados que dizem que era testável realmente uma paleta mural a fresco. E é interessante encontrar um livro entre o espólio do Almada Negreiros, editado pela Franck et Bourgeois, peço desculpa porque ainda não tinha se juntado à Bourgeois, em que eles aconselham, entre a lista dos pigmentos a fresco e dos mais estáveis, eles aconselham os pigmentos, garantem a estabilidade dos pigmentos de cádmio, e encontramos precisamente no estúdio do Almada Negreiros uma série de latas enferrujadas da Lefranc e a gama total de pigmentos cádmio que devia existir na altura, desde os amarelos aos vermelhos aos laranjas. Por isso, isto é uma... E agora, a segunda pergunta era como é que eles realmente estão a reagir? Porque se tinha esta polémica de como é que eles iriam comportar-se na pintura mural a fresco, temos um caso muito interessante do DN, em que temos aquela pintura monumental que eu mostrei, que os pigmentos estão estáveis. Eu não sei se estão estáveis porque estamos a falar de uma pintura de 1938 e se calhar não passou ainda o tempo suficiente para começarem-se a degradar,
ou realmente ali foi utilizado e realmente não notamos nenhuma diferença nos pigmentos, nem desvanecimento, não notamos nada que nos chamasse a atenção. Mas, por exemplo, nas gás marítimas de Alcântara, como temos dois anelões muito grandes em cada extremo da sala, já notei que ali numa das pinturas, em que temos umas pinceladas que são amarelas e de repente parece que ficam brancas, aí sim começamos a ter dúvidas se não é o amarelo de cádmio realmente a alterar-se e a desvanecer. Aí estamos nessa fase, precisamente. Agora estamos nesta fase de todo o estudo laboratorial, que ainda temos muito, muito, muito para fazer. E essa, sim, nesse caso, eu acho que pode haver ali problemas realmente com o amarelo de cádmio. Mas que realmente é extraordinário. E depois eu, na altura, só um pequeno parênteses, na altura, quando eu me apercebi da presença exaustiva de pigmentos de cádmio na paleta do Almada Negreiros, eu contactei colegas meus do Courtauld Institute, da Subsea e do Getty, a perguntar precisamente, e contactei as consultoras também, a perguntar se já tinham detectado pigmentos de cádmio em pintura mural moderna. E as respostas foram muito interessantes, que me disseram Subsea sim, também estavam estáveis, e depois a nível do amigo meu, do Courtauld, e da Leslie Renier, do Getty, disseram que era muito interessante esta questão, porque fazia-los ver que ainda havia muito para abordar, porque até agora não tinham realmente conhecimento. Não significa que não tivessem sido usados, atenção, significa que ainda não foi um estudo de pintura mural moderna, ainda falta muito por fazer, ainda está muito por fazer, porque com certeza no Almada Negreiros não foi o único que utilizou. Muitos outros utilizaram, possivelmente até a Gilda. Isso é uma das coisas que vamos apurar também. Por isso, sim, temos os dois lados, ou seja, temos realmente um uso extraordinário com aparente sucesso, e temos ali um uso que, tendo em conta a presença constante de luz, não é? De radiação solar, pode já haver alguns problemas com o pigmento, mas que é muito interessante. É. Certo, obrigado pela resposta, professora. Acho que essa observação do tempo, da experiência de vida do afresco, ela é muito importante para nós. Isso, toda essa pesquisa que tem caráter científico é altamente informativa para quem tem interesse na produção, para artistas em formação, enfim. É uma arte que se perdeu, de certa maneira, o fio de transmissão da tradição. Então, essas informações que vêm da ciência são ótimas. Ah, mas isso eu posso dizer já uma coisa, Vinícius. Não utiliza no exterior. É que a gente depois fez umas pequenas réplicas. Isso já é a informação que eu posso dar. Nós fizemos umas pequenas réplicas, como tínhamos os pigmentos encontrados no estudo de Almada Negreiros, e as netas permitiram que a gente, como a quantidade era bastante, e que nos permitiram fazerem réplicas a fresco utilizando os pigmentos originais. Nós fizemos um grupo de um setup que colocámos junto às pinturas com amarelo, laranja e vermelho de cádmio, e fizemos outro setup com amarelo, laranja e vermelho de cádmio, exatamente idêntico, no exterior, no lado exterior da parede. E posso-vos dizer que ao final de 3 meses os pigmentos amarelos já estavam completamente degradados. Completamente. Ou seja, também a localização é extraordinariamente importante. Por isso, para artistas que queiram fazer street art, não aconselho nem um pouco pigmentos de cádmio, porque realmente são alteráveis. Até agora, os únicos que mantêm-se estáveis são os vermelhos. Os laranjas também já não estão, e os amarelos foram rapidamente desvaneceram. Sim, sem dúvida. Olha, e por acaso esses amarelos, eles não entraram com inserções a seco, com uma cola de têmpera? Até agora não se encontrou nada. E nos cortes estratigráficos, vêm-se eles embebidos na matriz cristalina de carbonato de cálcio. Ou seja, eles foram aplicados a fresco. Não digo que ele não poderá ter utilizado, atenção, poderá ter utilizado em alguns acampamentos a seco. Mas nos casos que estudámos até este momento, Não encontramos materiais orgânicos que nos pudessem levar nessa direção. O único material orgânico que a gente utilizou até agora, e estamos sistematicamente a ver nas gás, é PVA. Ora, o PVA poderá ter sido utilizado já em intervenções de conservação que estão no código de Nidassar para tratamentos de consolidação, porque as pinturas sofrem muito com destacamentos provocados por formações salinas. Por isso, o PVA que nós temos ali pode ter origem em intervenções de conservação em Estauro. Pode eventualmente ter sido utilizado por Almada, mas não como ligante de um pigmento, mas poderá ter sido utilizado, que há umas zonas estáveis, é só para dizer, há umas zonas estáveis em que temos um fundo a brilhar à superfície, em que se encontra PVA nesse fundo, nessa camada superficial, e depois os veios da madeira
por cima delineados, por cima não têm, digamos, não brilham, significa que isto é original. E estamos a, precisamente até agora só encontramos PVA, que também pôs-nos a hipótese. Será que já na altura havia PVA que pudesse ser utilizado? Isto é uma pergunta que eu faço porque nós estamos um bocado desconcertadas com isso. Poderia ser utilizado como um verniz protetor e também para criar efeitos óticos, porque no fundo eu acho que a Almada queria ali criar efeitos óticos, e pôs aquela camada à superfície. Por isso isto é muito interessante, isto é tudo, estes trabalhos têm uma coisa boa e má. A boa é que a gente realmente sabe mais sobre o pintor, mas à medida que a gente vai avançando, surgem cada vez mais dúvidas. E às vezes quando a gente pensa que já deu uma resposta, surge uma dúvida. E tenho a certeza que há muitas dúvidas que vão para ficar, mas felizmente também temos respostas para dar. Por isso, isto é o equilíbrio, mas sem dúvida que a ciência ajuda imenso. E como conservadora, de restauradora de pintura mural, eu neste momento já não me atrevia a fazer um trabalho se não soubesse bem o que é que está lá, o que é que foi utilizado pelo artista e o que é que foi colocado também em intervenções anteriores de restauro. Por isso, é importantíssimo a ciência do património. Olha, perfeito. E, bom, da nossa parte, aguardamos ansiosamente as conclusões, né? Sim. Isso é de grande interesse para nós. E pronto, tá a graça do trabalho, né? Temos aqui um comentário do Kleber Santos. Ele diz: bom dia, vendo da parte burocrática, gostaria de saber por que, pela lei, o artista ou até mesmo sua equipe não pode ser contratada, ou seja, vinculado a uma restauração. Penso que seria mais fácil. Comentário do Humberto. Pronto. É para mim? Acredito que é para... Sim, eu vou entrar aqui. A Cristina pra... Coelho também. Porque um artista não pode ser... Ou seja, a equipe não pode ser contratada ou vinculada a uma restauração. É porque no Brasil a lei de licitação para, né, para obras e restauração, intervenção, ela, na verdade, eu não tenho conhecimento exatamente disso que ele perguntou. O que a gente sabe é o seguinte: quem elabora um projeto, ele depois, se ele é autor de um projeto, ele não pode ser contratado para executar a própria obra, né? Mas isso não acho que isso se encaixa nessa situação. Se você tem um artista que ele executa uma obra e que no momento de uma restauração, acho que é isso que ele está perguntando, estou tentando entender, e se ele for vivo ainda, e se ele puder atuar, entendo que ele pode sim atuar como autor da obra, né? É claro que ele vai ter que compor aí uma equipe, porque não só quando a gente trata da restauração, a gente também tem que seguir alguns princípios e critérios do ponto de vista da ciência da conservação, não só do conhecimento técnico da própria, da técnica da obra que ele, né, que ele utilizou para executar a própria obra. Então, isso é um cuidado importante que vai ter. Se é uma obra tombada, como é o caso, por exemplo, do painel da Gilda Neuberger na Ciferal, que a Glaucia apresentou, isso tem que ter um projeto, enfim, tem que ser aprovado, mas como autor da obra, entendo que ele tem toda a possibilidade de atuar e participar, mas eu estou achando que é um pouco por esse veio que a pessoa que o Kleber perguntou, acredito. Não sei se a Milene quer falar também como pois é que não, isso acontece. Eu concordo com a Cristina, assim, eu acho que se o artista estiver vivo, acho que deveria estar vinculado, não fazer o restauro, atenção, porque por alguma razão há a profissão de conservador-restaurador e há a profissão de artista, não é? Exato. Mas sem dúvida alguma que seria um elemento essencial, crucial, para delinear o tratamento de conservação e restauro. É isso, sem dúvida alguma. Especialmente para o conhecimento da obra. Sem dúvida. Ou seja, isso é o nosso problema, porque quando a gente estuda obras de artistas que já faleceram e infelizmente não deixaram nada escrito, é um quebra-cabeças, em que se tiver o escrito, ou tiver ele vivo, digamos, o próprio artista estiver vivo, já está meio caminho andado, ou seja, já temos o conhecimento, é como se tivéssemos o conhecimento mesmo ao nosso lado, não é? Por isso é um privilégio, eu digo, é um privilégio, que infelizmente, né, neste caso não temos, mas por exemplo, para os artistas que ainda estejam vivos, de street, algumas street arts que já estão a ser conservadas, aí estão a ser conservadas, eu sei casos em Espanha, Valência, com a consultora
Mercedes. Ela é conservadora restauradora e participou há pouco tempo num restauro de um painel, de um mural, não é? Street art, em que ao lado dela tinha o artista, não é? Por isso, sim. E se o artista, por acaso, tem a formação também de conservador e restaurador, aí, ele também aí tá, sim, ele pode atuar, porque aí, ele vai saber de separar o artista do restaurador, né? Exatamente, do conservador. Exatamente. Mas a presença dele, ao meu ver, também eu acho fundamental. Sim, sim. Eu até posso estudar um pequeno caso. O Almada Negreiros podia ter sido o primeiro conservador-restaurador das suas obras, se ele quisesse, porque as obras das Gás Marítimas de Alcântara, após 10 anos da sua conclusão, começaram a dar problemas a nível estruturais. Tínhamos infiltrações de água, começou a haver os primeiros problemas. E nós temos uma correspondência, não deu para o Porto, temos uma correspondência do Ministério das Obras Públicas, na altura, e os proprietários das pinturas, a Almada Negreiros. Temos uma correspondência à Almada Negreiros a dizer que solicitava só o pintor Almada Negreiros que fosse ver as suas obras e que as fosse restaurar, que fizesse um orçamento para o restauro das suas próprias obras. Ora, nós temos o envio, nunca temos a resposta, ou seja, a Almada Negreiros nunca respondeu e efetivamente não restaurou, porque depois um ano após a sua morte, em 1970-71, é posto em campo o Instituto José de Figueiredo. Agora, a razão pela qual ele não respondeu, pronto, isso podemos colocar a hipóteses, mas se calhar uma delas também foi, pronto, alguma foi, porque ele se calhar achou que ele como artista não era ele que tinha que restaurar a sua obra, tinha que haver habilitados, ele podia acompanhar, mas não era ele que deveria restaurar, não sei qual foi a opção dele, mas a verdade é que isso não aconteceu, por alguma razão foi. Olha, excelente, foram respostas bem completas, né? Acho que vocês deram inúmeros exemplos, inclusive com o caso específico do Almada, né? Acho que são profissões distintas, tem competências que se tocam em alguns pontos, não em todos. Realmente o conservador, ele tem conhecimentos específicos. Acho que a pergunta do colega é mais nesse sentido. Temos aqui um comentário do Humberto Chagas. É uma saudação e os parabéns a Milene Gil, do qual foi aluno na UFES, no curso Terras Coradas. Prazer! Que prazer, já passaram os aninhos, mas foi um curso muito, muito engraçado, muito interessante. Gostei muito também de estar aí com vocês nesse âmbito, que era das terras coradas e de policromias feitas com terras coradas, sim. Muito prazer. Eu fiz esse curso com a Milene no Rio. Pois foi. Quando nos conhecemos. É verdade. Yeah. É como digo, está tudo interligado. Sim, sem dúvida, né? Ótimo. A pergunta da Alice Medina. Gostaria de saber como os restauradores que atuam no campo privado em projetos com prazo e recursos escassos alcançamos o apoio das instituições públicas para auxiliar na pesquisa. Acho que é uma pergunta sobre financiamento público, sobre editais, alguma coisa que talvez... eu não sei se a Alice Medina ela pergunta do Brasil ou de Portugal. Cada lugar desses vai ter os seus mecanismos de financiamento. Acho que tanto a Cristina como a Milene podem responder, talvez, se quiserem. Cristina, começas com o contexto brasileiro. Na verdade, a gente tem agências de fomento, né? Assim, agências, quer dizer, tem as leis de incentivo à cultura, que a gente tem a lei federal, a lei Rouanet, a lei estadual, a lei municipal. Isso vai depender do grau de importância do que seja, da obra, enfim, né? E requer aí, de fato, elaborar um projeto e buscar a chancela dessas leis e, a partir daí, fazer, uma vez obtendo a chancela da lei, fazer todo um trabalho de captação de recursos, procurar empresas, né, que estejam interessadas em patrocinar. Em geral, é isso. Outro caminho, assim, porque você, né, os órgãos públicos, enfim, alguns órgãos que responsáveis pela conservação de obras, em determinadas situações, quando ele, né, desde que esteja no seu planejamento orçamentário, tem recursos e aí abre licitações, né? Abre
contratações, né, para prestação desse tipo de serviço. A questão é que, assim, a legislação brasileira, ela também tem a premissa de que a restauração de obra de arte pode ser um serviço contratado sem licitação, desde que comprovada a capacidade técnica demonstrada, a realização de serviços similares, com qualidade, desde que tenham apresente atestados de capacidade técnica, enfim. Então, existe essa possibilidade. Mas, enfim, mas no, em geral, inclusive alguns órgãos públicos, a própria Fiocruz mesmo, por exemplo, a obra do Pombal, que é que essa mesa está dentro de um projeto de educação patrimonial dessa obra do Pombal, é uma obra que está sendo feita com recursos patrocinados, como a Maria Luísa falou no início, né? Foi feito por meio da lei de incentivo da Lei Rouanet. Então, assim, são esses caminhos, né? Não são fáceis, só para dizer, mas são as nossas possibilidades. Não sei se a Milene agora pode complementar aí na realidade de Portugal. Eu, assim, na realidade de Portugal, por experiência própria, é assim, se o concurso for lançado por uma entidade pública, mas é um privado que o ganha, normalmente estes concursos agora, os editais atuais, até muitos deles já têm uma parcela que é para estudos, para exames, análises. E por isso, nesse caso, facilita, porque como já está contratualizado, entram em contato connosco ou com outro laboratório que existe em Portugal, porque nós não somos o único, né? E podem. Agora, se for um trabalho que é de um privado para um privado e que é uma equipa privada, depende, assim, podem descontactar e realmente ver quais são as possibilidades, até mesmo porque, por exemplo, nós aqui em Portugal temos o Eris.pt, e o Eris.pt é uma plataforma em que temos uma equipa, várias equipas, uma delas é Molab, e que tem candidaturas e as pessoas candidatam-se. Por exemplo, ao Molab, nós temos um projeto, faz um pequeno projeto, a dizer, tem uma pintura, precisávamos de apoio a nível de campo para detecção de pigmentos, ou para não, seja lá o que for, elabora um pequeno projeto que é sujeito à avaliação, e se ele ganhar, somos nós que vamos lá, fica a nosso cargo, irmos lá durante uma semana e trabalhamos com essa empresa e vemos quais são as perguntas que eles fizeram e tentamos dar respostas a essas perguntas. É as duas hipóteses que eu vejo neste momento cá. Agora, se não for assim, é difícil também. Tenho que dizer que às vezes há trabalhos que não se consegue, né? Há trabalhos que não se consegue e depois é através dos conhecimentos, não é? Se tens um amigo que trabalha no laboratório, um amigo também, pronto, às vezes há conversas que às vezes tiram, pequenas dúvidas que me telefonam, também dizem, olha, nós estamos aqui com um problema, é só uma pequena amostra, que podes vir cá, só dar uma olhada, e nós também benevolentemente, o Laboratório Hércules também o faz isso, não é? Pronto, mas é assim, é isto que neste momento temos em Portugal. A que eu saiba, não é? Pode ser que haja mais legislação, mas a que eu saiba, estamos a entrar nos editais agora, já começa a haver muito essa componente dos exames analíticos, que é muito bom, que é muito bom. Deixa eu só complementar, porque na verdade eu respondi, mas mais voltado para a prestação de serviço, né? E aí eu verifiquei que ele também está perguntando sobre a questão de pesquisa, né? Apoio à pesquisa. E aí, nesse sentido, aquilo que eu comecei a dizer no início, a gente tem as agências de fomento, você tem FAPERJ, aqui no Rio, por exemplo, né? FAPERJ, tem a CAPES, né? Que aí é mais a nível nacional, e para isso você tem que ter pesquisadores aí com doutorado para, né, lançar, submeter projetos, porque eles lançam editais também de pesquisa. Então, na verdade, tem que ficar atento a esses editais. Algumas instituições públicas também relacionadas, né, que atuam nesse campo, em determinadas situações também lançam editais. Então, aí é uma questão de atenção mesmo na divulgação dessas possibilidades. Ótimo, professoras. Obrigado pelas respostas. Temos aqui um comentário da Márcia Risuto. Parabéns, Milene e Glaucia, pelas excelentes apresentações. Agradeço a parceria e um grande abraço. Nós também agradecemos as parcerias e também lhe damos um grande abraço, porque toda a equipa, tanto do Rio de Janeiro, da Fiocruz, que temos aqui a Cristina, Coelha, Malu, como em São Paulo,
com a Wanda e com a Márcia Risotto da USP foram fundamentais para o sucesso das campanhas. Por isso, nós também estamos muito agradecidas e estamos muito contentes e entusiasmadas, sim. Um grande abraço também. Grande abraço. E também nós tivemos a presença da Denise, do Instituto Rio Patrimônio da Humanidade, alguns dias lá, quando a gente estava fazendo o estado de conservação e as análises do mural. Também queremos agradecer pela presença dela, que teve um tempinho na sua agenda para ir lá. Um grande abraço, Denise. E também a Noemi Barradas, o Edson Mota. Ah, sim, pelas entrevistas, Vocês precisam continuar acompanhando. Tem mais novidade por aí. Sim, sim. Haja tempo para editar os vídeos e vai haver surpresas, brevemente. Sem dúvida. Há muito material para você puxar da Gilda Neuberger, essa artista que a Glaucia trouxe, nos deu a ver aqui. Através da dica da Cristina, acho que puxando esse fio, e o Edson Mota já agora, o herdeiro sanguíneo mesmo do Edson Mota, que foi professor da Gilda, isso com certeza vai trazer bons frutos de associações. Esse último comentário de vocês realmente é primordial para uma equipe qualificada e confiável. Realmente isso faz muita diferença e merece sempre menção. Acho que uma equipe confiável é alguma coisa assim muito importante. Eu agora tenho uma pergunta que eu vou pular, já faço ela, uma pergunta aqui da audiência, mas eu tenho uma pergunta aqui para a Glaucia, porque até agora ela está aí quietinha, então eu quero puxar alguma coisinha dela sobre a Gilda, sobre os murais da Gilda. Eu anotei aqui, olha, as escolhas que você fez, elas foram a partir do primeiro mural, né? Você, a partir do primeiro, do grande lá na Ciferal, você dimensionou as outras, escolheu por diferenças técnicas e por distância temporal. E você menciona o Strapo lá naquele último, no mais novo. Você acredita, como pesquisadora, que o Strapo, nesse caso, ele foi usado como técnica de pintura mesmo, ou foi um estudo técnico de Strapo que ela fez a partir de um mural que ela originalmente tinha feito para uma parede, para permanecer implantado numa parede? Será que ela fez, a título de especulação pura e sim pura, um desses murais ou um trecho desses murais perdido podia ser esse que foi strapeado para a tela? A pergunta é sobre mesmo o Strapo, se ela fez pensando no Strapo ou se ela estudou o Strapo a partir de um fresco que ela tinha feito para a parede anterior. Sim, dentro do que conseguimos perceber, né, e até alcançar do acervo familiar, os dois murais que ela tinha feito, que é o Fundo do Mar e o último, que era o Libertas, eles foram destruídos mesmo, completamente destruídos. Ela fez no muro da casa dela, quando ela morava no Rio de Janeiro, quando essa casa foi vendida, foi abaixo, a nova pessoa, né, que adquiriu a casa, e em São Paulo também. Ela fez no muro, no saguão do apartamento que ela morava. E ele foi... A Hilda me informou que parece que ele foi pintado, parece que foi destruído, não de ter sido demolido, como foi no Rio de Janeiro, mas foi como se fosse apagado, passado tinta por cima. Nós não conseguimos ter acesso a esse mural. Agora, o Strapo, ela aprendeu com o Saete, e foi uma técnica, pelo que eu pude perceber, a minha orientadora daqui, ela pode até me auxiliar, né, sendo conservadora restauradora, que eu, como química, não tenho ainda muita potencialidade de falar sobre isso. Mas eu acredito que foi uma técnica mesmo que ela fez, porque ela fez vários quadros com essa técnica, onde ela fazia o Strapo e ela colocava ou entre vidros antirreflexo e fazia exposições com eles, ou sobre tela. Então, ela realmente produzia como uma técnica de pintura, não era como um recurso para salvar uma determinada pintura. É curioso, não é, Vinícius? É curioso, mas aparentemente era mesmo assim. Porque Bruno Saietti fazia, ela aprendeu com Bruno Saietti, e realmente
pronto, para nós conservadores restauradores, às vezes parece assim uma coisa, então ela fazia, depois destacava, não é? Mas ela utilizou, tudo leva a crer, não só nos escritos dela, como também nas pesquisas que tem feito, que era, no fundo, ela fazia aquilo como uma técnica de pintura, assim. Para nós, conservadores restauradores, é um bocado estranho, mas é verdade, é verdade. Sim, é bem curioso. Usar o Strabo, que é uma técnica de salvamento, como uma técnica mesmo de pintura móvel, né, de fresco móvel, em vez de fazer aquelas caixinhas pesadas que a gente faz, né, que alguns artistas, inclusive portugueses, usaram também. Frescos móveis, fizeram experiência, enfim, Frederico Jorge tem algumas experiências de fresco móvel. E ela também fez, Vinícius, ela tem umas duas obras que é assim, ela fez a pintura mural sobre um suporte rígido, mas depois tinha esta componente também, o que é isso, é o que me despertou a atenção logo quando a Cristina me abordou e que ela começou a pesquisar e a ver as designações, começou-me a despertar a atenção precisamente isso. Por isso é que acho que é interessante, é muito interessante estudar esta artista, que ela era também uma experimentalista, ela era uma experimentalista também. Nós temos o afresco móvel, tanto sobre eucatexe, como se era feito muitas vezes, e esse o Strapo. E tem a última obra de 1998, que assim, nós não podemos afirmar ainda, porque a gente ainda não fez a análise, não está catalogado que foi um afresco sobre madeira. Mas pelas características visuais que a gente viu, pelas análises preliminares, pode ser fortemente um afresco mesmo sobre suporte móvel, sobre a madeira. Como eu tive a oportunidade também de, quando eu visitei o professor Edson Mota a primeira vez, que eu tive uma entrevista com ele em 2021, ele falou sobre que os alunos do pai dele também faziam frescos móveis, né? Só que a Gilda, ela fazia assim, mas também fazia com Strapo. Usava e vendia telas. Ela tem telas vendidas, expostas e vendidas como Strapo. Isso realmente é muito interessante. Esse é quem pinta frescos normalmente sempre fica com pena do que pode acontecer, como aconteceu no caso dela, vocês relataram sobre as paredes destruídas ou cobertas de tinta, né? Acho que o artista que pinta mural deixa atrás de si, nos apartamentos que vive, murais escondidos, né? Não é raro de acontecer. Começar a fazer janelas, temos que começar a fazer janelas para ver se, quando compramos uma casa assim de alguém artista, para ver se não deixou lá nada. É verdade, é verdade. Olha, esse que foi coberto com tinta... pelo menos esse relato é interessante, porque em algum momento essa tinta pode ser tirada com... Sim. Pode-se criar um projeto, colocar lá muitos investigadores com bisturi à mão para fazer janelas. Olha, tem mais algumas perguntas aqui. Eu não sei, eu estou conduzindo aqui as perguntas da audiência, mas eu não sei, os colegas da Fiocruz, da COC, vão me dizer... sobre o nosso tempo, nosso teto. Nosso teto é meio-dia. Tem a pergunta, na verdade é só mais a pergunta do Renato Alvim, e tem depois só uns comentários que o Eric colocou aqui para a gente, que são manifestações do público, para é importante colocar para elas, e aí eu acho que fecha, tá bem? Temos aí 6 minutos para terminar. Joia, Cristina, então vou agilizar aqui na pergunta do Renato Alvim. Nos afrescos em questão, há presença de algum tipo de verniz de proteção? Se sim, foi observada alguma patologia que tenha sido potencializada por ele? Se não, alguma razão para não ser utilizado? Isso é para mim ou é para a Cláudia? Olha, acredito que pode ser para as duas. As duas apresentaram um material que para nós brasileiros aqui é inédito, né? Mesmo aqui no Brasil e em Portugal. Então, no caso da Almada Negreiros... Peço desculpa. No caso da Almada Negreiros, temos essa situação da Gar Marítima da Rocha, onde eu já abordei, em que nós temos superfícies que brilham muito, e nós no início pensámos que as superfícies estavam a brilhar precisamente por causa de derivados dos produtos que tivessem colocados em intervenções de restauro,
registadas e não registadas, né? Temos ali problemas de, e era sobretudo em, também muitas vezes localizadas em, em zonas de destacamentos, e por isso pensávamos que fosse um material proveniente dessas intervenções. Acontece que foi isso que eu também já disse há bocado, há outras zonas que estão mais estáveis, há alguns painéis em que estão mais estáveis, em que se vê também brilhos. E nós tirámos amostras para ver se esse brilho restringia-se à superfície, era uma camada orgânica à superfície, no fundo, ou se era, digamos, estava embebido na própria camada cromática, se era um material orgânico que pudesse ter sido utilizado como aglutinante. E as amostras que nós tirámos até agora e que foram observadas já, o que nos demonstra é que realmente esta camada brilhante é realmente de composição, tem uma natureza orgânica, restringe-se à superfície, o que nos leva a crer que pode ser consolidante realmente utilizado, por exemplo, um paralóide, um polivinilacetato, e a gente já disse que encontramos muito polivinilacetato, que antigamente também eram utilizados como consolidantes de camadas cromáticas, ou nestas zonas mais estáveis, que aparentemente não tiveram intervenção, pode ser material original utilizado por Almada, sim, neste caso, para... Eu não diria se foi utilizado com a função já de protetor, não, eu acho que foi utilizado como foi um verniz para criar diferentes ópticos, porque há umas zonas que brilham, depois os veios não brilham, uma cara, metade da cara que brilha, outra metade da cara que não brilha, isto para mim é intencional para dar um efeito ótico, e por isso isto foi uma das coisas que não estávamos à espera, porque até então não tínhamos observado, as pinturas são mates, são frescos, ou com acabamentos a seco. E os acabamentos a seco que a gente tinha visto até agora eram com cal, no fundo. E por isso, apesar da gente saber por escrito, mas não encontramos ainda em campo, por escrito temos um último contrato que foi feito com a Almada, já para umas pinturas murais em Coimbra, mas já não foi ele que executou, porque ele já tinha uma certa idade e estava doente, e quem executou foram os alunos de uma escola profissional. No contrato está lá a dizer que a Almada Negrejo não ia fazer acabamentos, a pintura era a fresco, mas que não iria ser feito acabamentos a têmpera e a caseína. Ou seja, muito possivelmente ele utilizou isso nas outras gás, só que até agora já não conseguimos encontrar. Agora, não sei se não conseguimos encontrar, porque temos contaminações de intervenções, que é normal, pronto, utiliza-se produto de camuflar aquele, não é? Disfarça bastante, ou se ele realmente utilizou numas e noutras. É como digo, isto temos toda... Mas que há respondendo à pergunta, realmente há aliosomas que eu tenho... Acho que realmente é original e foi dado realmente para ter intenções óticas, mas agora os exames e os testes que a gente vai fazer e vamos tentar perceber melhor o que é que está a passar. E quanto à Gilda, teve uma obra, a última, né, que nós encontramos, que nós não sabemos a técnica, mas acreditamos que possa ser um afresco sobre tela, ela brilhava muito. Pegamos microamostras e vamos analisar em laboratório. Ainda não chegamos na fase de realmente dizer se se trata de um verniz e tal, ou coisa mais, mas ela toda, ela brilhava toda. Bastante. Olha, perfeito, muito obrigado. Essa pergunta realmente deu pano para uma manga muito interessante, né? Essa observação do Almada. Eu pergunto para a professora Milene agora, para já o finalzinho da apresentação. Essas observações, essas constatações na gara de óbitos, elas já foram publicadas em artigo? Já. Estão no site do Almada Negreiros, os artigos de 2023, que tiveram lá a gara da rocha do Conde de Óbitos, porque isto foi encontrado, foi na gara da rocha do Conde de Óbitos, lá, porque isto foi o resultado de uma tese de mestrado, precisamente, e está já lá os primeiros apontamentos de levantar a dúvida. Já estão lá, que agora precisam ser aprofundados, mas já está lá, sim, já está lá. Perfeito, muito interessante. Olha, já pelo adiantado da hora, eu vou passar os comentários e vão ser os comentários finais aqui da transmissão. A Isabela Rocha parabeniza a todos, as apresentações riquíssimas. A Samara Aguiar comenta que está adorando a discussão. A Luciana Lopes comenta a excelência da apresentação, eu também acho, uma apresentação mesmo de altíssimo nível. Entre outros, a seleção faz um recorte aqui, há muitas felicitações, há muitos agradecimentos, há muitos destaques da qualidade da apresentação. E eu também, meu nome, em nome da Universidade Rural, pronto, já que eu sou professor e coordenador de lá, então trago comigo ela nas costas,
Agradeço ao convite da Cristina, da COC, de todos da Oficina Escola, e destaco esse privilégio daqui. Agradeço a todos. E acho que por aqui, acho que a Cristina encerra a transmissão. Alô. Posso só dizer só uma última coisa? Que eu também queria agradecer em nome da orientação da tese da Gláucia, feita por mim, e é feita pela Teresa Ferreira, que não está aqui presente, mas que também gostaria com certeza para também dar um cumprimento caloroso a todos, principalmente à equipa que esteve connosco, aos elementos da equipa, à Malu, que trabalhou muito com ela no mural, e pronto, e com isto também inicio a dizer que estamos em contacto e temos sempre muito interesse. Perguntas? E eu gostaria de agradecer mais uma vez por toda a equipe do Rio de Janeiro, pela equipe de São Paulo, e agradecer em especial pela Cristina, que desde o primeiro momento em que eu defini que ia fazer a doutoramento aqui, falei com a professora Tereza, que foi o primeiro contato, depois a professora Milene Gil, e então ela falou da Cristina. A Cristina, em plena pandemia, se propôs já a gente conversar, fazer zooms e conversar sobre a ideia da tese. Então, assim, sempre muito simpática, receptiva. Muito obrigada. Obrigada a todos. E obrigada por esta iniciativa, que é excelente. Excelente. Isso. Eu vou pegar rapidamente, Malu, antes de você encerrar, só para, enfim, fazer esse fechamento, agradecer, assim, dizer que eu sou muito feliz por essa parceria. Eu acho que é uma, como eu falei mais cedo, é uma conjunção muito feliz. É, enfim, me coloco também sempre à disposição, sempre que eu posso, mas, e parabenizar, realmente foi muito boa a mesa. Eu acho que foi, a ideia inicial era que só a Gláucia fizesse uma apresentação, mas depois a gente entendeu que seria interessante fazer essa dobradinha para apresentar o Projeto Almada também, e foi muito bom, parabéns, muito obrigada. Obrigada, obrigada. Eu abri aqui a câmera só para poder finalizar e agradecer muito a presença de vocês. A palestra foi realmente incrível, foi uma troca muito boa. A gente vê pelas manifestações aqui no chat. Queria agradecer muito a participação da Carla, da Cristina, do Vinícius e das nossas ilustres palestrantes, né, Gláucia e Milene, que foi muito rico essa troca com vocês. Agradecer essa parceria. E em nome da Oficina Escola e do Serviço de Educação Patrimonial, agradecer a todos que estão aqui hoje participando dessa atividade que integra o nosso ciclo de palestras. Muito obrigada pela participação de vocês. Fiquem obrigada, atentos às nossas outras atividades e acompanhem aqui as ações que estão sendo desenvolvidas. Eu vou, então, agradecer também aos intérpretes de livro, Edécio e Sheila, e a todos que estiveram envolvidos, né, na organização dessa transmissão online, em especial a Sabrina, e vou encerrar agora a transmissão do chat online. Desejando um bom dia a todos vocês. Bom dia também. Bom dia. Bom dia também. Tchau, tchau. Bom dia.